Verificação do quórum. Acordo. Havendo número legal, declaro aberta a sessão. Expediente recebido. Indicações ao prefeito. Requerimento 249. Retirada do tambor utilizado para coleta de lixo, localizado em frente ao acesso à cozinha da Escola Municipal Lacerda de Aguiar, na rua João Baier, tendo em vista que o mesmo encontra-se em local indevido, por óbvio, além do que está sendo utilizado irregularmente com depósito de óleo de cozinha usado e outros produtos que podem trazer consequências desagradáveis, não só ao meio ambiente, como também à saúde dos alunos, professores e demais servidores daquela escola. Assino o vereador Eliezer Dias. Requerimento 246. Seja realizada a reforma da quadra de Nova Esperança, pois a mesma se encontra em péssimo estado de conservação, conforme foto em anexo, assino o vereador Jonas Miranda. Requerimento 250. Seja realizada uma reforma geral na Escola Municipal Manuel dos Santos Pedrosa, pois a mesma encontra-se em estado deplorável, trazendo risco e desconforto para centenas de crianças que ali estudam. Ratificando requerimentos de indicação número 227, do dia 2 de maio de 2018. Assino o vereador Jonas Miranda. Requerimento número 251. Com relação à Praça Tamarindo, cujas obras encontram-se paralisadas por entraves burocráticos, que seja devolvido ao governo do Estado a verba recebida do mesmo para a construção da praça. E, com isto, seja executado um novo processo para a construção, com recursos próprios do município, como uma forma de agilizar o processo. Assino o vereador Negão da Colônia. Pedidos de informação ao prefeito. Requerimento 248. No dia 13 do corrente mês, cerca de 19 horas, uma cirurgiã dentista estacionou um veículo na entrada do Hospital Municipal e dele retirou, com a ajuda de servidores daquela instituição, lixo proveniente do seu consultório para descarte, uma vez que a Prefeitura não estava coletando regularmente, conforme sua declaração. Analisando-se a Lei Municipal no 1297 de 2007, artigo 18 a 21, e a Lei Municipal no 1965 de 2013, artigo 196, questiona-se: A. O procedimento adotado pela profissional de saúde e os servidores do hospital está correto? Se afirmativo, informar em qual documento legal ou regulamentar está justificado o ato, encaminhando cópia do mesmo. Se negativo, informar quais as providências que serão tomadas com relação à irregularidade. B. O serviço de coleta de lixo hospitalar e demais detritos produzidos em unidades de saúde públicas e privadas é executado por empresas especializadas? Se afirmativo, informar o nome e endereço das empresas, encaminhando cópias dos instrumentos contratuais respectivos. Se negativo, informar como a Prefeitura vem executando o serviço em consonância com as determinações das citadas leis. Assino o vereador Eliezer Dias. Pela ordem, senhor presidente. Vereador, é um pedido de extrema importância que coletar esse lixo hospitalar, a gente sabe que tem todos os procedimentos. Viram quem é a pessoa, essa pessoa tem um nome? Porque, olha só, estou te perguntando, vereador, se quiser responder. Porque eu acho que o público que está em casa está cansado desse me disse, vou ver quem sabe quem é. Eu adotei uma postura que eu falo o nome e vou dar o endereço. Está errado? E se me chamar em loco, eu vou até lá e escancaro. Claro, com certeza. Você tem toda razão, vereador, em abrir esse discurso, né? Eu não sei se é proveniente do momento, mas eu me deparei com a situação, né? Como fiz o pedido de informação ali, na hora eu fiquei um pouco confuso, mas naquele momento deu para perceber que era uma situação que não era certo, né? Aquele carro particular com porta-mala cheio de lixo hospitalar, né? Tendo uma contaminação assim gigante, não só dentro do carro, mas aqueles dois funcionários que estavam ali pegando aquele lixo sem EPIs nenhum, como, por exemplo, luva, né? Chamei a atenção e fiz o pedido de informação e eu espero que eu seja respondido o mais rápido possível, dentro do prazo. Porque se eu não for respondido, eu vou dar entrada no Ministério Público. Mas na nossa fala aqui,
na tribuna popular, a gente vai expor aí os nomes, tá bom? Muito obrigado. Requerimento 252. Com relação aos eventos relacionados à fraude na utilização do ponto eletrônico constatados no final do ano de 2018, como está a tramitação do processo administrativo de apuração dos fatos? Encaminhar os nomes dos servidores envolvidos. Assino o vereador Pretinho Piuma. Projeto de Lei nº 20 do Poder Executivo. Dispõe sobre alterações nos artigos da Lei 1038, que dispõe sobre a instituição do Conselho Municipal de Turismo. Projeto de Lei nº 24, autoria do vereador Giovanni Bidim, altera a Lei nº 679, de 8 de setembro de 97, que dispõe sobre o serviço de mototáxi. Requerimento à votação. Requerimento 247. O vereador signatário, no uso de suas atribuições regimentais, requer ouvido plenário a inserção nos anais desta casa de um voto de louvor ao jornal Espírito Santo Notícias, que tem como fundadora Luciana Máximo e neste mês completou 8 anos, tendo como base a grande contribuição para a divulgação de assuntos relevantes para a cidade. O Espírito Santo Notícias representa um dos meios de informação que sobrevive à era digital e se diferencia de outros meios por valorizar a nossa cidade, contendo vários cadernos que abordam diversos assuntos, servindo também como instrumento para demandas públicas. Requer mais que do resultado da votação da presente moção seja dada ciência ao homenageado, assim, assina o vereador Tobias Scherri. Tobias ou Giovanni Bidim? Em votação, o requerimento. Os vereadores que aprovam permaneçam sentados. Aprovado. Terminou o expediente, senhor presidente. Ordem do dia. Projeto de lei número 17, autoria do vereador Jorge Miranda, denomina logradouro público, Rua das Oliveiras, procedimento ordinário, votação. Vereador Joel Alves. Vereador Jonas Miranda. Aprovado. Vereador Léo Scherri, aprovado. Vereador Negão da Colônia. Pela aprovação. Vereador Pretinho de Piuma. Romeu Bester. Vereador Tobias Scherri. Vereadora Bernadette Calesani. Pela aprovação. Vereador Eliezer Dias. Aprovado. Vereador Giovanni Bidim. Pela aprovação. Aprovado o projeto de lei. Projeto de lei número 19, autoria do vereador Eliezer Dias, autoriza a criação de programa de capacitação de servidores para a prevenção de acidentes e prestação de primeiros socorros nas creches e escolas da rede municipal de ensino. Procedimento ordinário, discussão. Vereador Eliezer Dias. Obrigado, secretário. Mais uma vez eu quero agradecer, né? Como o procurador dessa casa mesmo leu ali, é um projeto de lei de capacitação, né, para prevenção de acidente e primeiros socorros. Esse projeto ele irá capacitar professores e funcionários de escola. Em caso de acidente dentro da escola, os professores estarão aptos para dar os primeiros socorros e assim podendo evitar uma fatalidade. Eu quero contar com todos vocês para a gente poder estar tentando aí melhorar o nosso ensino. Muito obrigado. Em discussão, projeto de lei. Vereador Joel Alves. Vereador Jonas Miranda. Boa noite a todos, público aqui presente, nobres vereadores. Como o vereador Eliezer bem falou aí, é um projeto que vem ao encontro de curso de capacitação aos profissionais da educação. Acho importante isso. Quero aqui fazer cor a sua fala e também seu projeto de lei. E dizer que no ano 2017 eu também encaminhei ao Executivo um anteprojeto relacionada a cursos de primeiros socorros e prevenção de acidentes. E desde já encaminho meu voto à aprovação. Vereador Negão da Colônia. Vereador Pretinho de Piuma. Boa noite ao público presente.
as pessoas que estão nos acompanhando através das redes sociais. Eu quero aqui cumprimentar o senhor presidente em nome de todos os vereadores. Eliezer, eu quero aqui te parabenizar pela iniciativa. Eu sei que a gente às vezes recebe muita crítica a respeito de projetos de lei, não só o seu, como diversos projetos aqui estão aprovados por esta casa, mas infelizmente o executivo ele não cobra. Eu me faz lembrar um projeto aqui que foi aprovado por esta casa em 2013, onde as pessoas com mais idade e mulheres possam desembarcar nos ônibus fora dos pontos, independente de horário. Até hoje, eu não vi um comunicado sequer nesses ônibus mostrando para a população esse direito que eles têm. Então, o seu projeto é muito bom, interessante. O senhor foi muito inteligente em pensar nas crianças dessas, nas escolas. Tendo o professor apto a praticar os procedimentos, eu tenho certeza absoluta, caso Deus queira que não precise, mas se caso precisar, faça um procedimento para que possa trazer uma solução naquele momento. Porque muitas das vezes você liga num SAMU, está em outra ocorrência, leva tempo. Se ligar para o hospital de Pilma, nunca tem ambulância, que estão sempre transferindo. Então, quero deixar aqui claro para o senhor que o projeto do senhor está de parabéns. Com certeza vou estar votando e espero que cumpra, que prepare essas pessoas. E não contrate. Talvez se você colocar contratar profissionais, o trem anda. Obrigado. Vereador Tobias Sherry. Senhor presidente, demais componentes da mesa, os demais vereadores, o público aqui presente, em nome da minha prima Maristela, seu marido, prazer receber vocês aqui, seu Carlos, o Anderson, todos aqui presentes e os que nos acompanham pela internet, uma muito boa noite. De imediato, eu queria parabenizar a Vossa Excelência, vereador Eliezer Dias. Esse projeto ele reflete numa condição de um projeto federal que foi aprovado e sancionado pelo presidente há pouco tempo. Vereador Eliezer, essa condição, a âmbito federal, ela partiu, né, de um passeio que foi feito em uma das escolas de um dos municípios de algum estado do Brasil, onde uma criança ela veio a falecer por conta de ter se engasgado com o lanche. Né, uma simples manobra, né, com certeza, salvaria a vida daquela criança. Então, esse projeto de Vossa Excelência, ele vem de encontro aos anseios no que tange à segurança, à prevenção de acidentes, né, com relação às crianças, né, da escola pública municipal. Adianto meu voto pela aprovação. Eu espero que o executivo, né, não faça como fez e faz com inúmeras outras leis que foram aprovadas nessa gestão, entre outras, e arquivem, coloque dentro da gaveta e não faça-se em prática o que vai ser provavelmente aprovado, segundo o regimento, semana que vem nessa Casa de Leis. Então, eu acho muito viável saber o beabá, né, do que se refere a primeiros socorros. Eu acho que em qualquer circunstância, em qualquer segmento da vida, seja profissional, pessoal, né, ou no âmbito familiar e escolar também, como está sendo colocado em prática no papel hoje, que essas práticas voltadas para os primeiros socorros sejam colocadas em prática. No mais, né, muito obrigado. Eu já adianto meu voto, semana que vem pela aprovação. Senhor presidente, muito obrigado, boa noite. Vereadora Bernadette Calesani. Boa noite a todos, os presentes e quem nos assiste pelas redes sociais. Meu muito boa noite. Então, eu também gostaria de parabenizar aqui o vereador pela sua iniciativa. É um trabalho muito que se faz muito necessário nas escolas. Acredito que o seu projeto vá passar, vai se tornar lei. Agora, eu te pergunto, vai ser cumprida essa lei? Aqui não cumpre-se lei. Nessa cidade não cumpre-se lei. Não cumpre-se lei. Então, vamos votar.
eu já me coloco à disposição, já encaminho o meu voto favorável, mas que pena, sabendo que não vai ser cumprida. Boa noite. Vereador Giovanni Bidim. Boa noite demais, né, senhor presidente Jorge Miranda. Quanto ao projeto, nobre vereador Liazé, um projeto bastante interessante, porque preza pela saúde, geralmente daqueles que realmente são indefesos na sua conduta no dia a dia. De qualquer forma, Liazé, eu não li o projeto ainda, que passou pelas comissões e hoje está sendo uma discussão. Particularmente não li o projeto. A ideia é muito boa. A única coisa que eu quero observar, se for o caso de uma emenda, ou até trocar ideia e você mesmo melhorar a confecção, se for o caso, se não tiver nenhuma cláusula em relação à utilização dos profissionais do próprio quadro. Digo isso porque muitas das vezes haja a oportunidade da criação de um programa como esse, e logo em seguida contrata-se uma empresa para tal. Não vejo necessidade nenhuma, nesse caso, de capacitação de primeiros socorros, que é algo bastante simplório, de você pegar no quadro da saúde, enfermeiros, médicos, o que Sim. seja, para estar fazendo esse... Então, não sei se o projeto reza a exclusividade disso, para evitar gastos públicos mesmo desnecessários. Então, vereador, você... levantou uma pauta muito interessante, importante, que eu tive o cuidado de colocar dentro do projeto, que não é, em momento nenhum, onerar os cofres públicos para dar esse treinamento para os professores e funcionários da escola. Como vereador? Olha, nós temos, como o senhor mesmo acabou de falar, bons profissionais na saúde, temos o corpo de bombeiro, né, que a gente pode estar utilizando, a polícia militar, que sempre está à disposição, né, o SAMU, né, nós temos enfermeiros que hoje trabalham efetivo dentro do município. Então, se o secretário ele levar esse conhecimento e chamar essas equipes para poder estar dando curso e fazer o negócio acontecer, acredito eu que todo mundo vai sair ganhando. Obrigado. Perfeito. Salvo só essa proposição, uma vez já instalada, não vejo dificuldade nenhuma para aprovação. Projeto de lei número 48. Autoria do vereador Tobias Scherrer. Dispõe sobre a limpeza da área externa de casas noturnas, salões de festas, bares, quiosques, restaurantes, lanchonetes e outros estabelecimentos congêneres. Procedimento ordinário de discussão. Senhor presidente, tomando a liberdade, boa noite mais uma vez. Todos aqui presentes, o público que nos acompanha pela internet. Projeto de lei número 48, de minha autoria, com a ajuda, é claro, do procurador, que trabalha com bastante destreza, Oswaldo Pedrotto. Esse projeto de lei, senhores vereadores, né, como o nobre Oswaldo Pedrotto mencionou, ele dispõe sobre a obrigação da limpeza da área externa, né, no que se refere à frente do estabelecimento e os arredores também, né, os passeios, meio-fio, seja comerciante fixo, dono de bares, restaurantes, quiosques, como os comerciantes flutuantes que usufruem, senhor presidente, dos espaços públicos. Então, né, então essa lei, ela obriga que esses comerciantes, eles limpem durante e após os eventos, em frente, nos passeios e meio fio, né, em frente aos estabelecimentos comerciais. E ela impõe, né, essa lei, diante de um artigo, uma multa de 100 unidades fiscais municipais. Em caso de reincidência, esse valor ele seria duplicado. Entra naquela condição, se vai ser cumprido ou não, o vereador vem aqui apresentando o projeto de lei, né, e almejando que ela seja colocada em prática.
Né, à frente de nossas casas, estabelecimentos comerciais, eu dito sempre que eu tenho me esforçado, eu procuro manter. É como se fosse o quintal, né, das nossas casas. Diante de tantos impostos, nós sabemos, né, seria maravilhoso se tudo fosse ofertado diante daquilo que a gente paga. Né? Nós trabalhamos inúmeros meses durante o ano para pagar, né, as taxas tributárias, seja âmbito federal, estadual e municipal. Mas a demanda, ela é grande, a fartura de serviços essenciais, né, carece de investimento, gasta-se muito, né, como eu falo aqui e falei inúmeras vezes, o gasto com o pessoal é um gasto dificultoso, difícil de se conter, mas que absorve grande parte do nosso orçamento, né, tanto na esfera federal, estadual e municipal. Então, eu não vejo problema, né, do cidadão em si, né, seja comerciante ou não, essa lei ela se refere diretamente aos comerciantes, que limpem, né, à frente dos seus estabelecimentos comerciais, né, para tentar assim, amenizar a questão da poluição visual, como também a procriação e proliferação de animais peçonhentos, como os mosquitos também, o Aedes aegypti, que, né, proporciona aí cerca de 4 doenças, né, a dengue nos seus diversos sorotipos. Então, essa lei ela vem de encontro, né, à higienização, referente à limpeza, à poluição visual, e ao combate, à minimização no que se refere à criação e proliferação de animais peçonhentos. Né, eu peço às vossas senhorias que analisem, né, esse projeto de lei, vereador Jonas, demais vereadores, e que na semana que vem, seguindo o regimento interno dessa casa, né, depois da discussão de hoje, que esse projeto, né, ele seja aprovado. No mais, senhor presidente, muito obrigado, pode dar seguimento. Obrigado, excelência. Em discussão, o projeto de lei do vereador Tobias Scherri. Vereador Joel Alves. Vereador Jonas Miranda. Sem discussão. Vereador Negão da Colônia. Vereador Pretinho de Piuma. Olá, boa noite mais uma vez. Tobias Scherri, meu líder, parabéns pela iniciativa. Você, como sempre, se destacando, trazendo essas ideias maravilhosas para o nosso município. Talvez quem está em casa não está entendendo, não sabe a importância que é um projeto desse para o município, desde que já estamos aí gastando dinheiro público com limpeza, dinheiro público para recolher esse lixo. E se Vossa Excelência permitir, eu queria fazer uma emenda nesse projeto para acrescentar nos quiosques para que os mesmos definham o coco. Ou seja, quem fornece, ou seja o proprietário do quiosque, que ele pegue aquele coco e ele define. Porque aquilo custa para o nosso município um dinheirão. Se você pegar o valor pago hoje do preço da tonelada do lixo recolhido, dividir pelo peso do coco, que chega a quase um quilo, é uma média de 76 centavos só para você pegar aquele coquinho e jogar. Você imagina 38 quiosques que ainda está funcionando aqui na beira da praia, porque a orla já acabou. O pouco que tem ali, vamos botar uma média de 100 cocos por dia, você imagina quantos que a prefeitura não paga para recolher. Então é muito fácil, chega lá o proprietário, chega lá vender o coco para o quiosque vai lá, coloca para gelar, vende, pega o lixo, toma, prefeitura, é responsabilidade sua. Então se puder fazer essa emenda, se o senhor permitir os demais vereadores concordar, para que a gente possa estar acrescentando, assim diminuindo o gasto com o lixo de Piuma. Vereadora Bernadette Calesani. Eu quero também parabenizar o vereador Tobias por essa iniciativa também, um projeto muito bom. E quero, desde já, encaminhar o meu voto favorável a respeito da emenda do vereador Pretinho. Nós vamos conversar terça-feira. Obrigada. Vereador Eliezer Dias. Parabéns, vereador Tobias Scherri.
olho da providência. É, se cada um de nós, vereador, fizer a nossa parte, o trabalho de formiguinha, nós não precisamos esperar pela prefeitura, pela administração. Se cada um fizer a sua parte na frente da sua casa ou na frente do seu comércio, colocando o lixo nos dias certos do caminhão passar, varrendo a frente da sua casa. Hoje mesmo nós dois fizemos uma ação parecida, né, lá no bairro Cherry, onde nós roçamos, capinamos, fizemos fogueira, juntamos o lixo, e isso não custou nada para a gente. Nós tiramos um tempo e fizemos a coisa acontecer e ficou o bairro limpo. Então, se cada um fizer a sua parte, junto com esse projeto que você está acabando de fazer aí, de colocar para o município andar, eu acho que nós vamos ter uma cidade limpa, organizada e melhor de se viver. Parabéns e pode contar com o meu voto favorável. Muito obrigado. Vereador Giovanni Bidim. Em relação ao projeto, não diferente do projeto anterior do vereador Eliezer, é um projeto que eu também, por estar vindo hoje das comissões, não tive acesso anteriormente. Vou fazer a leitura do mesmo, não tenho opinião devidamente formada sobre esse projeto, porém, todavia, eu aqui vou ser muito franco com vocês. Quando a gente fala no acúmulo de lixo em relação a esses eventuais comércios, quando se fala que é necessário tirar e multa, né, se caso não fizer conforme a lei, é um caminho temeroso que a gente entra, porque realmente a gente está jogando mais uma responsabilidade nas costas do cidadão, daquele que tanto paga impostos. Daqui a pouco, se a gente levar a linha a ferro e fogo essa proposta, provavelmente a gente vai ter que jogar isso também para a sociedade no todo, porque muitos, não são poucos, moradores têm à frente de seus lares de uma forma também não tão higiênica. Então, daqui a pouco, a gente vai ter que ampliar esse leque de lei para as residências também. Aí, sim, a gente ouve tanto aqui nesse plenário, entre os vereadores, falar que a prefeitura paga milhões para uma empresa de limpeza pública. A gente ouve aqui falar que é um absurdo, que nada realmente deveria de ser como é. E daqui a pouco a gente está jogando de novo nas costas da população mais um imposto, sendo que há uma empresa que ganha milhões, que recebe milhões. Então, assim, eu não acho, talvez, justo. Talvez é melhor a gente discutir, enquanto empresa, enquanto executivo, a melhoria da sua condição de recolhimento de lixo, de limpeza, de higienização da cidade, do que mais uma vez a gente está jogando nas costas do cidadão a responsabilidade de fazer essa tarefa e ainda por cima cobrar dele, a partir da multa, a questão desse recolhimento. Então, na realidade, é um projeto que eu vou fazer uma leitura, vou estudar, mas de qualquer forma, num primeiro momento, no princípio, eu acho que pode ser temeroso para aquilo que vem. Uma coisa, de repente, você não ter acesso à parte interna dos quintais. E como a gente falou semana passada, eu mesmo citei a condição de proliferação que hoje se encontra o município em relação à dengue, que é um transtorno imenso para a sociedade. E você não ter acesso à limpeza pública, ao serviço público, não ter acesso ao quintal do cidadão. Embora a gente discutiu essa lei com o secretário de saúde essa semana, vou falar um pouquinho mais tarde, mas aí sim é passivo de uma multa, porque você não pode entrar lá dentro e meter a mão e tirar. Aí o cidadão tem que ter responsabilidade com a sociedade para que não venha a haver proliferação de situações adversas dentro da área de saúde que prejudique o vizinho, prejudique demais. Mas, na parte externa, realmente a limpeza pública deveria de ficar por conta do serviço do executivo. Então, num primeiro momento, é essa avaliação que eu faço. Mas vou ler a lei e, no primeiro momento, a disposição de colocar ela em análise é muito bem-vinda pelo vereador Tobias.
Tribuna Popular. Tribuna dos Vereadores. Vereador Negão da Colônia. Boa noite a todos. Boa noite, colegas vereadores. Boa noite ao público presente. Senhor presidente, hoje eu trago a essa casa, vou fazer, não fiz um requerimento, mas vou fazer aqui um pedido formal ao secretário de saúde. Quero aqui pedir com muito carinho ao secretário de saúde desse município, o senhor Fai, que olhe com muito carinho a situação que está acontecendo na unidade de saúde Vitório Bossato. Acho que hoje, no mundo que vivemos, na situação que se encontra, não há necessidade do usuário estar na porta da unidade de madrugada para conseguir uma consulta. Peço ao secretário de saúde, peço aqui com muito carinho que olhe essa situação, porque tem pessoas idosas acordando de madrugada para estar ali na fila, na friagem, como está o tempo hoje aí, pegando friagem para conseguir uma consulta, sendo que hoje a tecnologia é muito avançada. Hoje, a Secretaria de Saúde, ela pode ver uma outra fórmula de a gente conseguir fazer esse agendamento para que o usuário não possa estar lá na porta do posto de saúde de madrugada. Na fila, até que o posto abra, para poder esse pessoal conseguir a marcação de consulta. Hoje existe a rede social. Eu acho, digo aqui para o secretário que tem que usar da rede social para comunicar ao povo um horário, faça um horário fora do expediente, que o posto não esteja tão cheio, que esteja tanta gente ali para consultar, e divulgue na rede social que o agendamento vai ser a partir da hora tal, do horário X, para que não precise o usuário acordar de madrugada, 4 horas da manhã, e ir para a fila no posto de saúde. Quero aqui também dizer, pedir ao executivo, vou falar sobre a Praça do Tamarindo. A Praça do Tamarindo tem aqui meu amigo Eliezer também, representa o Tamarindo, meu amigo Jorge Miranda. A Praça do Tamarindo se iniciou lá atrás, na gestão anterior. Fiz um pedido para que o executivo, se foi recebido as parcelas e até hoje não foi prestado conta, porque eu não sei se é isso que está acontecendo, mas a burocracia é tão grande sobre aquela praça. A praça se iniciou na gestão passada com o atual governo que está hoje, Renato Casagrande. Depois entrou o Paulo Artung, que Piúma não ganhou nem uma bala mais desse governo, e se travou tudo. Casagrande está de volta. Ou vamos lá conseguir resolver essa situação, essa burocracia tão grande, que essa praça está parada até hoje e a gente não sabe o porquê. Se a situação é porque de prestação de conta da gestão anterior, vamos pegar, vamos consertar, vamos prestar conta para que a gente consiga o restante do recurso agora para tocar a praça para frente. Se não tem jeito, devolva o recurso do Estado e vamos fazer novamente, vamos fazer um novo, vamos fazer tudo de novo. É difícil, mas é melhor do que a gente estar esperando lá o Estado se resolver. Ah, negão, mas nós vamos devolver um dinheiro que o município ganhou
O município ganhou, eu acredito que 2 ou 3 parcelas, está faltando mais umas 2, mas não se desenrola. Até quando nós vamos estar ouvindo do povo sendo cobrado sobre uma obra parada há tanto tempo? Então peço, olhe isso com bastante carinho. Se não tem condição de prestar conta, se não vamos conseguir o recurso do Estado para terminar a obra, vamos devolver o recurso ao Estado e vamos fazer com o próprio recurso. Porque eu tenho certeza que a gente consegue terminar aquela praça com recurso próprio. Quero aqui também dar os parabéns, a gente não deve só criticar. É obrigação do município, é obrigação do executivo. É obrigação do vereador estar aqui cobrando. Mas quando a coisa começa a acontecer, a gente também tem que agradecer. Quero agradecer o asfalto. É pouco, a obra é pequena, é pouca coisa, mas começou a se fazer alguma coisa. Então, eu sou crítico, eu sou muito crítico. Mas quando se começa a fazer algo, a gente também tem que mostrar. O povo está vendo, mas a gente aqui também tem que dizer do que está acontecendo. Espero que de agora em diante isso se embale. Vamos fazer obra nesse município, o povo está precisando de obra. Vamos botar ordem na saúde, vamos comprar medicação para o povo. Vamos terminar de asfaltar, asfaltou um pedaço, é pouco. Aderiu a ata, ah, mas a ata que aderiu só deu para fazer aquele pedaço, só essas ruas, tá? Não importa, para mim não importa se está fazendo licitação ou se está aderindo ata. Para mim o que importa é fazer. Se não tem nada de errado, se pode aderir ata, vamos aderir a ata e vamos terminar. Vamos asfaltar a avenida, vamos asfaltar a antiga Avenida Espírito Santo, que me fugiu da memória, o novo nome. Maria Gonçalves, Marvila. Vamos asfaltar a Avenida Simão Bassu, a Rua Simão Bassu, até no hospital. A rua do vereador Jorge, né? Isso aí é você que está falando. Para mim não importa se mora vereador ou se não mora. Para mim, é o que tem que fazer é atender o anseio da população. Começou a fazer, o vereador aqui vai elogiar e vai agradecer. Porque é isso que o povo quer. O povo quer ver obras. Agora, quando não faz nada, a gente tem que criticar. Mas ser crítico o tempo todo, aí também não. Essas são minhas palavras, senhor presidente. Muito obrigado. Vereador Pretinho Piuma. Quero dar uma boa noite mais uma vez ao público que está nos acompanhando. Se desculpa eu estar rindo, mas... chega a ser engraçado as coisas que acontecem aqui em Piuma. Piuma não. Ricardo no País das Maravilhas. Acho que eu vou mudar o nome da cidade. Senhor presidente Jorge Miranda, hoje eu fiz uma visita no Tribunal de Justiça. E lá eu descobri, senhor presidente, que nós temos um trunfo na mão que só cabe ao senhor. Como o senhor é muito sério, e quer que as coisas mudem aqui em Piuma, foi feito um recurso por esta casa, nas contas reprovadas pelo Tribunal de Contas, do atual prefeito. E eu queria pedir, Vossa Excelência, com o poder e a caneta que o senhor está na mão, que o senhor desistisse desse recurso, que o senhor tem esse poder, traz as contas desse prefeito para cá, vamos votar, vamos dar o prazo de 15 dias para que ele possa se manifestar e acabar de vez com essas coisas que vem acontecendo em Piuma, que vem se arrastando anos e anos. Quando a gente fala que não importa se vai aderir ata, se vai contratar, mas que faça, eu tenho uma preocupação, vereador, em relação a valores. As mesmas empresas que prestam serviço na cidade vizinha estão prestando serviço em Piuma e a Gaeco está igual um bicho em cima. Como que a gente pode colocar uma cabeça num travesseiro, dormir despreocupado, sabendo que ano passado foram gastos 4 milhões e meio de consórcio na saúde, com exame, consulta, contratação de médicos, enfermeiros, enfim. E saber que as pessoas estão dormindo na fila de posto de saúde,
num sofrimento danado, passando frio, sede e fome, e não estão tendo entendimento. Espera aí, 4 milhões e meio gasto com a saúde e não está tendo entendimento, não está tendo atendimento? Eu fico preocupado. Quando a gente fala em coleta de lixo, é muito simples. Simplesmente nós vamos lá e contrata um serviço, não vamos educar o povo. Não vamos cobrar do povo. Vamos pagar para que o povo não tenha suas responsabilidades. Tem hora que eu falo que a gente tem que ser peitudo e raçudo. Eu estou colocando uma empresa em Anchieta. 9 horas da manhã eu coloquei um caminhão de areia em frente ao local que eu estou fazendo a reforma. 10h30 apareceu o fiscal e falou: o senhor tem 24 horas para tirar esse material daqui, caso contrário, estaremos recolhendo para um depósito. Eu paguei o dia do servente para ele tirar aquele material. Então, se não está funcionando na cidade vizinha, vamos trazer para Piúma. Hoje Piúma já gastou só esse ano, para você ter uma ideia, com limpeza pública, está aqui, ó. Ano passado, quase 4 milhões. Esse dinheiro que foi gasto recolhendo o lixo em Piúma, se tivesse um entendimento pequeno de contratar uma, de comprar um caminhão, recolher nos bairros e deixar só o destino final, isso seria uma economia para nós. Mas vamos lá. Em 2019, até o momento agora, já foram gastos quase 1.845.000, senhores vereadores. Só com limpeza, coleta de lixo. Mas os funcionários desta empresa estão aí na rua já há 15 dias sem receber os seus pagamentos. Aqueles mesmo que ficam até meia-noite atrás, correndo atrás de caminhão de lixo. Aqueles mesmo que no dia de sol, de chuva, estão lá precisando recolher aquele lixo, mas não estão recebendo. Ainda mais agora com essa situação que se encontra. Quem é que vai fazer o pagamento desses funcionários? Aí eu tenho uma preocupação. Mas o prefeito da gestão anterior comprou 20 caçambas de entulho. Comprou um caminhão de que recolhe essas caçambas. Mas se você for olhar o contrato aqui, gastamos quase 120 mil reais com uma empresa para recolher entulho. Peraí, por que que não pega esse material, essa ferramenta que nós estamos na mão, para fazer esse tipo de retirada desse material de construção? Vá nessas construções, começa a notificar os proprietários para não jogar o lixo na rua, nós vamos estar economizando. Se a gente começar pelos quiosques, os comerciantes, a pegar o lixo, limpar em volta da casa dele, nós vamos estar dispensando uma empresa que arranca quase 120 mil no futuro. Eu conheço um morador, meu vizinho, ele acorda às 5h30 da manhã, quando eu acordo às 7 horas, a rua já está limpa, varridinha, bonitinha. E ele não autoriza ninguém jogar lixo na rua. Se todo mundo seguiu o exemplo desse vizinho meu, nós vamos ter uma cidade limpa. Porque a cidade limpa não é o que mais se limpa, e sim é que menos se suja. Ah, eu fui em Curitiba, que lindo Curitiba. Você passa vergonha se você jogar um papel de bala no chão, eles te cobram. Isso é o dever do cidadão, manter a cidade limpa. Lógico, agora, esse lixo gasto, esse dinheiro gasto com o lixo em Piúma, é difícil. Mas quando a gente fala em saúde, eu fico preocupado. Eu recebi uma reclamação, senhores vereadores, de uma funcionária efetiva, que está em desvio de função, que ela é agente de IDEMIA, se me corrija se eu estiver errado, trabalhando no posto de saúde de Niterói, que vem uma preocupação que no lugar onde ela deveria estar, provavelmente o serviço não está sendo feito, mas que essa pessoa destratando senhoras, senhoras de idade, destratando de uma forma, pelo que eu vi gravado, absurdo, de gritar com a senhora, não ter paciência com a senhora, uma senhora com mais de 80 anos de idade. Primeiro que ela já está errada e está em desvio de função, que semana que vem, hoje não deu tempo, mas eu vou procurar. Ela tem 3 empregos em Piúma. Eu quero saber como é que ela cumpre a obrigação dela no município, e o estudo ainda faz o seu trabalho. Semana que vem, eu vou estar dando o nome dela, tá, vereador Eliezer Dias, que eu só vou apurar os fatos. Aí destrata uma senhora que ficou a manhã toda esperando para tomar uma vacina. Quando vai tomar a vacina, Deus me perdoe, nem os animais precisam ter essa falta de respeito. Levanta o braço, a pele da pessoa e
taca uma injeção como se fosse um animal. Nem nos animais eu aceito isso. Dirá no ser humano. E essa pessoa hoje se encontra lá. Peraí, está tudo errado. Aí nós botamos aqui um secretário de saúde. Nós não, o prefeito, o digníssimo, o astro. Foi lá e colocou um secretário de saúde. Você conversa com o cara fala, vamos resolver tudo. Primeiro que ele não aguenta falar. Se ele não aguenta falar, ele não vai aguentar resolver nunca. Porque está aqui o vereador, médico doutor Joel, que numa segunda-feira faz 189 atendimentos no hospital de Piuma. No dia seguinte, chega o doutor Cavalo, não atende as pessoas, diz que Piuma é o último lugar que ele quer vir, mas o salário dele ele está recebendo. Aí bota um secretário que não aguenta falar. Você quer que Piuma chegue como? O cidadão não tem exame. O cidadão não tem consulta. O cidadão não tem remédio. O cidadão não tem atendimento no hospital. O único atendimento é na segunda-feira, que o doutor trabalha com carinho. Não é porque é vereador, não. Se você for em Anchieta na quinta-feira, está lotado também. É um excelente profissional. Agora, nós vamos ficar a vida toda aqui nesta casa falando e não tomando decisão nenhuma? É lógico que o dia dele está chegando. Esse secretário daqui a pouco ele está fora, que ele não vai aguentar essa pressão. Ele quebrou a saúde de Anchieta? Que tem muito mais dinheiro, não vai quebrar Piuma? Piuma não, Piuma não tem nem o que quebrar mais, né? Já está falido. Então fica aqui a minha indignação pela essa funcionária, que semana que vem estarei tomando a providência, pelo descaso que ela está tendo com aquela população de Niterói. Falar sobre a cidade fica difícil. Eu queria hoje dar um mérito ao secretário de obra pelo asfalto, mas eu ficaria feliz se ele tivesse pegado esse asfalto e calçado outras ruas que precisasse e mantesse o centro calçado do jeito que estava. Ficaria feliz com o secretário se ele tivesse priorizado ruas no bairro Portinho, no bairro Areia, antes de priorizar a rua da pousada dele, antes de fazer muitas outras coisas que veio beneficiar só a família. Então, cara, fica difícil chegar aqui e elogiar. Eu peço a Deus que um dia eu chegue aqui e elogie. Com certeza. Eu sei reconhecer. Mas do jeito que Piuma está, fica difícil. Muito difícil. Está um descontrole total. Está uma azeitona na boca de banguelo, sem controle nenhum. Mas se você chegar hoje, amanhã cedo, desafie qualquer um cidadão de Piuma. Vamos na recepção da Prefeitura Nova de Piuma. Parece o centro de especialidade. Quando você chega, sai uma senhora do nada, do meio de um monte de papel, e falando assim, o seu exame para tal dia, a sua consulta, o seu veículo. Você sabe por que, cidadão, você está dormindo na porta do hospital? Você sabe por que o senhor está dormindo na porta de um posto de saúde? Porque os exames estão na mão de pessoa certa. Quero que você vá lá pedir, quero que você vá se humilhar. É por isso que a saúde de Piuma está uma vergonha. Porque enquanto existem pessoas que cortam o caminho, Piuma sempre vai ficar nessa lama. Não permite. Quando chegar uma pessoa oferecendo um exame, uma consulta para você, você fala, isso não é certo. Eu tenho direito, está no artigo 5º da Constituição. Saúde e educação é obrigação. Saúde e obrigação. E saúde e educação não é favor, não. Eu não estou batendo nas costas de ninguém pedindo favor, não. É o direito seu. Existe recurso para isso. São 15 milhões gastos, senhores vereadores, por ano com saúde. Mais 4,5 de consórcio. Cadê? Piuma tem um investimento grande na saúde. É falta de gestão, é falta de pulso firme. Mas enquanto estiver pagando enfermeiro, através de consórcio, para ficar lá dando bom dia a cavalo, e os nossos técnicos formados estão ali ganhando mixaria, vai para cima, vai para frente quando? Piuma está precisando de ideias novas. Mudar a política de Piuma, as atitudes, acabar com esse assistencialismo maldito. Acaba com esse assistencialismo maldito. É por isso que o povo chega aqui na Câmara aqui, quebra a cara comigo. Que eu sou vereador. Eu não estou aqui para marcar consulta, conseguir exame, conseguir carro, não. Não me peça, não. Não me peça, não, que eu não quero ter um voto. Que eu jamais vou pisar na cabeça da maioria para poder se beneficiar porque de um ou dois votos na família. Não me peça, que eu não faço. Eu estou aqui para cobrar o que eu tenho que fazer, que é fiscalizar o dinheiro público que está sendo descendo em ralo abaixo no dia a dia. Eu fico revoltado com essas coisas, mas não vou baixar minha cabeça. E quero deixar claro para a população de Piuma, não vou baixar e vou correr atrás até que a gente traga uma solução. Mas Piuma está precisando de gestão. Temos dinheiro, temos pessoas efetivas capacitadas, mas infelizmente, essa maldição de assistencialismo se arrasta anos e anos.
atropelando o sistema e prejudicando você. Cidadão humilde, que não tem acesso e muitas das vezes tem orgulho e não aceita. Vocês estão de parabéns, mas nós vamos mudar essa história. Fique com Deus a todo, um perdão aos demais vereadores e quem não está nos acompanhando. Vereador Tobias Scherrer. Boa noite, senhor presidente, componentes da mesa, demais vereadores, o público aqui presente e a todos que nos acompanham pela internet. Meu, muito boa noite, que Deus abençoe a todos. Parabéns, nobre vereador Pretinho, pelo seu belo discurso. Essas questões acontecem desde muito tempo, é uma coisa cultural, enraizada aqui no município de Piúma. Eu falo que depois de Isaías Scherrer enterraram a cabeça de burro naquela ponte ali que Piúma estatizou. Fala-se no orçamento de 82 milhões de reais, como foi ano passado, o dobro do orçamento de Conha, e as coisas de Piúma não acontecem. Coitado de quem for pegar essa bomba futuramente. As coisas não funcionam, infelizmente. A prefeitura administra contratos, não gera o próprio negócio, consequentemente não sobra dinheiro. Gasta-se 40 quase milhões por ano para manter a folha, um gasto difícil de se conter. Por conta, muitas das vezes, de acordos políticos, que eu não sou contra também, mas que falta muitas das vezes incoerência. Cidadão que estava limpando o chão do hospital, chegou um edil, não, o chão não quero, tem que ficar na recepção. Pelo amor de Deus, gente. Eu acho que o primeiro passo é andar das coisas no município. Isso, infelizmente, acontece com muita abundância, e só foi um dos casos. Nós estamos falando com a prefeitura com mais de 1.000 funcionários, doutor Joel. Mais de 1.000. E só com o enfermeiro do consórcio, gasta 1.600.000 reais por ano, dinheiro este que poderia investir no município. Dinheiro tem, mas se não economizar, não vai sobrar para investir. O que nós almejamos hoje? Investimento em infraestrutura. Dragava-se rio, construía piers, calçava a rua, drenava a rua. Quando não tinha dinheiro, na época das vacas magras. Hoje, com muito dinheiro, Roche Petróleo, Shell, governo federal, estadual disponibilizando recurso e nada. Reforma do Centro de Especialidades, Vossa Excelência, doutor Joel, 500 mil, cadê esse dinheiro? Por conta de um documento, o dinheiro não veio, perdeu 500 mil reais, isso é muito dinheiro. As mais de 100 vagas que seriam criadas nas creches, puf, estatizou, isso bem se arrastando. Por conta da documentação do terreno, parece que o documento são dois documentos e não conseguiram se prontificar. Enfim, é mais fácil manipular o dinheiro do município, não tem que prestar conta do governo federal. Não tem que fazer portfólio, não tem que vir dinheiro do governo federal, como aconteceu na festa do ano passado, mais de 300 mil. Sendo que o Ministério do Turismo poderia financiar. Falou-se muito bem que asfaltou 300 mil. O que é 300 mil para o município que asfaltou rua? Beleza. Que gasta mais de 2 milhões, como gastaram no verão, 600 mil reais de banheiro químico. Seu Ricardo Costa? Parabéns para você, a sua sobrinha Jéssica Andrade. Cadê a bandinha de fanfarra da prefeitura? Que está parada, estatizada, porque não conseguem pagar 3 mil reais a um maestro. Já falei da biblioteca fechada, o município sem biblioteca, o município sem identidade, sem cultura. Está pagando só um aluguel, um dinheiro que poderia ser economizado, para satisfazer algum acordo ou algum proprietário de imóvel, não sei, mas o que tudo indica é isso, pagar R$ 1.600 era metade no salário de um maestro, sabendo isso que a prefeitura tem 260 cargos comissionados. Muitos deles ocupando o cargo não de acordo com aquilo que ele sabe fazer, enfim. Ponto nesse assunto, só para voltar, vereador Léo, desculpe que eu passei por cima do regimento, Vossa Excelência como secretário vem fazendo um bom trabalho. Eu desculpo aqui que eu fui ansioso, queria explicar, achei que poderia pular. Senhor presidente, desculpa, ponto nesse assunto, vou falar um pouco da taxa de lixo, que vem cobrado no IPTU, que todos fiquem atentos, que eles estão cobrando uma taxa indevida, doutor Joel. Uma taxa indevida. Eu passei por isso também, como muitas pessoas que vieram a questionar junto à minha pessoa. Hoje a taxa de lixo ela é cobrada em cima do metro quadrado do imóvel, contrariando o que diz o Código Tributário de 2000, que diz que é por metro linear. E uma lei que vem para reforçar adiante, 930/2001, também confirma essa condição, que tem que ser cobrado por metro linear, corrido, e não quadrado. E uma lei, 1320/2007, onde eles justificam essa cobrança elevada, abusiva, cerca de 200, 300% a mais,
nós sentimos esse ano por conta desse georreferenciamento, esse recadastramento imobiliário, estou falando rápido, não dá tempo de falar, que empurraram de goela abaixo, né, um investimento milionário de 2015 que veio se arrastando, 1,5 milhão, e a prefeitura hoje tem mais de 300, 400 processos, né, que está colocando na condição de mais trabalho os funcionários da prefeitura, da área, sendo que poderia estar resolvendo outras situações. Sabendo-se que a prefeitura contratou 1 milhão através de 1,5 milhão, não forneceu, já a prefeitura tem que trabalhar dobrado, triplicado, para compensar essa condição. De que ano? Essa lei de 1320/2007, né, onde eles se embasam nessa nova cobrança, ela altera a tabela, né, a tabela de valores da cobrança de lixo, mas não retira o artigo, né, o artigo que diz que é por metro linear. Então você, contribuinte, né, que paga seus respectivos impostos, IPTU, vocês podem questionar no protocolo da prefeitura, né, diante dessas leis, né, do Código Tributário, da Lei 930, tendo em vista que essa cobrança ela é indevida. Tá? Você que se sentiu prejudicado, que se sentiu garfado pela administração, tá? Isso daqui, no meu entendimento, o procurador é causa ganha, porque está no papel, no Código Tributário, e eles não podem passar em cima daquilo que a lei determina. Como eu falei, o recadastramento imobiliário fajuto, né, arcaico, empurraram de goela abaixo. Tá? A administração atual, ela se omitiu 2 anos, tinha que ter entrado na justiça, requerido dinheiros com juros e correção. Nós estamos falando de um contrato de 1,5 milhão do ano de 2015, onde a empresa não entregou aquilo que foi contratado. Infelizmente, um descaso muito grande. A gente levantou a condição de estar solicitando a vinda do secretário de Finanças, que a gente fica até, senhora, né, Bernadette Calesano, até receoso, porque é sigilo fiscal. Quando o vereador pede uma informação referente a valores, código, né, o sigilo fiscal, é Código Tributário Nacional, né? A gente fica até receoso, porque o que diz respeito a tributos, a gente para nessa argumentação deles aí, que para mim não condiz e parece que quer ganhar a gente no cansaço. Eu vou encerrar, né, essa questão aqui, eu vou falar de um outro assunto totalmente adverso a esse daqui, referente, né, à limpeza de terrenos baldios em nosso município. Eu fiz 2 requerimentos, indicações em 2 ocasiões, conversei, explanei para o secretário de obras. Eu não entendo, né, gasta-se milhões, como o nobre vereador Pretinho colocou, com máquinas e caminhões, e não consegue se organizar para limpar, né, para que a limpeza dos terrenos baldios desse município sejam realizados. Segundo ele, não tem tempo, pelo amor de Deus. É gente descansando debaixo de árvore, caminhão e máquina saindo depois do horário, chegando antes do horário terminar. A gente não entende essa condição que foi imposta. Como eu falei, né, eu fiz essa indicação solicitando que sejam realizadas as limpezas diante da Lei 1270/2007, da Lei 1297/2007 também. Esta que dispõe sobre o Código de Limpeza Urbana do município, onde várias regras são ditadas, questão do entulho, galho, lixo doméstico, lixo hospitalar, como o nobre vereador Eliezer colocou em pauta, né, que as pessoas que usufruem dessa condição têm que contribuir financeiramente. Infelizmente, foi o que o vereador Pretinho falou, lá em Anchieta, é uma realidade, em Piuma, infelizmente, é outra. Existem inúmeras leis, inúmeros artigos dentro dessas leis, que não são cumpridos. A população realmente tem que fazer também a parte dela. É um hábito rotineiro que já vem de muito tempo acontecendo, virou cultura em nosso município. Mas isso, eles pensam, infelizmente, vereador Pretinho, é no voto, né? Se contrariar, se falar não, vai perder o voto. Hoje, né, diante desse Código de Limpeza Urbana, né, e do Código de Postura, por exemplo, para fazer uma massa de concreto, doutor Joel, tem que ter um recipiente propício, específico, né, de acordo com regras. E, por exemplo, isso não é seguido. Isso se estende ao entulho, ao lixo doméstico, com o horário de colocar o lixo para fora, né, aos galhos, ao lixo hospitalar, como o nobre vereador Eliezer vai levar essa condição adiante. Então, isso tudo já é condicionado dentro de leis, do papel. Infelizmente, não é colocado em prática. Com certeza,
Se essas questões fossem efetivadas, nós íamos, com certeza, vereador Pretinho, economizar esses milhões que são gastos. Né? Falou-se do coco. Né? O coco, a casca do coco é a matéria-prima, nobre vereador Jorge Miranda. Né? Para a produção de vários produtos que poderia adentrar no mercado. Né? Fortalecer a economia do município. Eu falo que se o município de Piuma economizasse, conseguisse reciclar, né? Só para estender mais um pouquinho, falei da coleta seletiva, se conseguisse reciclar 10% do lixo, economizar R$300 mil, no mínimo, por ano. Mas não é interesse da administração. Eu acho que quanto mais lixo ser produzido, mais interesse para eles. Né? A gente sabe, diante dos fatos ocorridos aí, a gente tem ideia de qual é verdadeiramente a real intenção. Então, senhor presidente, né, só para findar aqui, para formalizar, que se organizem melhor, né, a questão da limpeza de terrenos baldios, que a população também faça a parte dela, que eu acho que 95%, né, dessa questão de limpeza aí, referente à procriação, proliferação do mosquito, principalmente Aedes aegypti, isso daí é de responsabilidade da população. Né, o centro de combate a endemias aqui do nosso município, eu, né, conheço todos os funcionários que trabalham ali, a gente tem observado no dia a dia, na nossa vivência, convivência, que eles trabalham arduamente, apesar, muitas das vezes, da baixa condição, né, de trabalho, de salários defasados. Eles vêm fazendo a parte deles. Agora, a população, eu acho que pode se estender, se esforçar mais um pouco, limpar, né, o quintal de sua casa, por exemplo, fazer uma varredura nos terrenos, no entorno, conversar com o vizinho, a própria rua. Eu acho que, para pelo menos amenizar essa situação que se refere à dengue, né, que vem afetando muitas pessoas no nosso município. Senhor presidente, senhor secretário, né, o vice-presidente, nobre vereador Negão, pessoa de qual eu detenho, né, tremenda admiração, parabéns pelo seu discurso também. Muito obrigado aos demais vereadores, ao público aqui presente. Eu tive que falar rápido, tem dia que tem que falar mais rápido, então não dá tempo de falar mais, né, quase nada. Olha, senhor presidente, tem que mudar até esse regimento, 10 minutos é muito pouco, está estendido 13. Não, mas eu já encerrei, porque eu acelerei um pouco minha fala. Mas desde já, muito obrigado, já tinha umas 3 semanas que eu não falava, a gente teve que, né, viajar, e não teve, foi feriado, e outra aconteceu uma ocasião aqui, não teve sessão. Não, do gel eu vou abordar esse assunto mais uma vez, que eu acho que por conta dessa casa de leis, tá, eles foram lá tentar empurrar de goela abaixo. Eu não sei por quais circunstâncias, mas isso de fato trouxe um prejuízo muito grande para o município, não só trouxe, como vem trazendo também. A gente tem que pagar a conta de gestores irresponsáveis, tá? Que não conduziram essa condição de forma ética, responsável e compromissada com o município. No mais, senhor presidente, muito obrigado, né? Eu estendi meu tempo hoje. Tá? Que Deus abençoe a todos vocês. Muito obrigado. Vereadora Bernadette Calesani. Boa noite, presidente, na pessoa do Jorge Miranda, vereadores, público presente, quem nos assiste pelas redes sociais, mais uma vez, boa noite. Então, a gente pega esse microfone e fica difícil de falar, porque o bom seria é pegar o microfone para elogiar e para dizer para o povo que Piuma está tudo muito bem. Mas não está, não. Piuma não tem nada bem. Não tem nada. A respeito do... Só vou explanar um pouquinho do que o vereador falou aqui a respeito do IPTU. É uma briga constante isso. As pessoas têm entrado no protocolo. Eu pedi informação. A resposta que eles me deram foi que está tudo bem, o IPTU está sendo cobrado em cima da lei. Mentira. Mentira, porque não foi nem ajustado as máquinas quando eles colocaram em janeiro de 2019 para cobrar esse IPTU em cima desse georreferenciador. E, vereador Tobias, eu vou te responder porque eu pergunto que santo que ajudou que de uma noite para outra a coisa ficou funcionando. Foi a reprovação da planta genérica.
Porque a planta genérica, nós tivemos pessoas aqui explicando, os senhores, muitos dos senhores estavam presentes, e nós vimos que o aumento era absurdo. E, reprovamos. Não adiantou nada. Na mesma hora, ele mandou logo uma determinação lá para a tributação, dizendo que não cobrasse, tirasse os muros todos de Piuma, em primeiro lugar. Onde se cobra duplicado um lote que não é murado, uma casa que não é feita. E aí ele usou o georreferenciador. E até hoje eles não explicam qual é o motivo. A taxa de lixo foi assim, uma coisa estrondosa. Então as pessoas... o meu IPTU... aumentou 70%, aumentou 100%. Aumentou porque eles estão usando uma fórmula que não deveria usar, não tem nem máquina direito para se fazer esse cadastramento. Então, o que nós queremos é um recadastramento imobiliário medindo, como o vereador Tobias já falou aqui, não precisa eu repetir. Então, vamos trabalhar em cima disso daí. Eu acho que o povo de Piuma, todos têm que entrar no protocolo, os que sentiram lesado, e que foram, não foram poucos, foram muitos. Então, gente, vamos entrar, vamos lutar, vamos brigar, porque tem que melhorar a arrecadação em relação ao IPTU? Tem. Mas não dessa forma. Não dessa forma. Isso daí eu estou falando desde janeiro de 2019. E, falando agora, quero falar um pouquinho agora da saúde. Quando esse secretário assumiu, o senhor Fai, eu estou dando toda esperança que a coisa em Piuma ia melhorar, porque piorar... não tinha condição de piorar, né? Do jeito que estava, não tem. Mas eu vejo que o hospital continua a mesma coisa. Eu gostaria que ele fizesse um levantamento, né, nesses funcionários do hospital, onde enfermeiros trabalham de socorrista, enfermeiro trabalha em pronto-socorro. Então, secretário, faça um levantamento, veja quanto que é o salário de um enfermeiro e veja quanto que é um salário de um técnico de enfermagem. E te digo, tem técnico de enfermagem que tira onda, passa por cima de um enfermeiro. O enfermeiro no hospital, ele tem que existir. Todos os dias tem que ter um. Mas não 5, 6, 7, 10. Enquanto isso, gasta-se um absurdo com isso. E não tem medicamento, nem os medicamentos que são obrigatórios de ter no hospital. Não tem. Eu vou contar um casinho para vocês. Esses dias, uma pessoa chegou para mim e falou assim: Bernadette, eu tive no hospital com dor no estômago. Você sabe o que, que eles me aplicaram? Morfina. Doutor Joel, morfina é remédio para dor no estômago? Gente, é gente doido. Não tem condição um negócio desse. E muitos e muitos e muitos outros... tem o diagnóstico, vai comprar o remédio lá na rua e traz para aplicar aqui. E não é medicamento de se tomar dentro de casa, não. É medicamento de hospital. Obrigatoriamente o hospital tem que estar lá. Outra coisa que eu queria falar, ô secretário, dá um jeito nessas diárias desses funcionários, pelo menos o que trabalham viajando, que os motoristas saem daqui 3, 4 horas da manhã e chega de noite.
Esse pessoal, eles não ganham para ter dinheiro no bolso, para ter um cartão de crédito, para almoçar. Aí a pessoa vai ficar o dia inteiro com fome, com fome. Os motoristas, eles estão passando fome por aí afora, porque eles não têm, não têm condição. O salário que eles recebem, mal dá para eles cumprirem os compromissos deles. Uma partezinha, vereadora? Pois não. Quantas transferências foram feitas no seu plantão? No meu plantão? Isso. Na segunda-feira? Isso. Nenhuma. Então, senhora presidente, já começa o erro por aí. Lá qualquer um chegou com a unha lascada, eles mandam para Vitória. Aliás, segundo. Aliás, teve uma só. Com urgência, né? Muita urgência. Aí o que que acontece? Hoje eu conversando com o motorista, o cara saiu 7 horas da manhã, chegou agora no hospital, ele me mandando mensagem aqui. Ele teve que arcar com todas as despesas dele de um paciente ainda que estava com ele. Olha que situação que chegou os nossos funcionários públicos efetivo. Dinheiro tem. Agora, fazer um reajuste no salário e pagar um ticket de alimentação, uma diária digna, infelizmente não tem dinheiro. Obrigado pela parte. Presidente, o vereador, pode me dar uma parte? Sim, pois não. Eu quero resumir a argumentação da Vossa Excelência em dizer o seguinte: eu acho que o prefeito, esse prefeito que está aí, ele não é feito de carne e de osso, não. Esse prefeito aí é um robô. Deve ser um robô. Porque ele não tem preocupação com saúde, ele não tem preocupação com doença, ele não tem preocupação com ninguém. Porque isso tudo que se fala de secretário e tal, de todo mundo, mas o grande vilão da história, na realidade, é o Ricardo Costa. Porque a impressão que eu tenho é que ele é de robô. Porque não é possível, rapaz, não é possível um cidadão estar na administração e não ter uma preocupação com a saúde. Porque eu acho que com tudo que eu vejo aí acontecer, ele não deve dá nem a mínimo para a saúde, porque está as coisas funcionando assim. Então ele só pode ser um robô. Ele não adoece, não faz nada. E não tem solidariedade com quem adoece. Porque se ele tivesse, a saúde não estava do jeito que está, nem andando do jeito que está. Eu acho que, resumindo tudo, eu acho que é isso. Eu acho que o Ricardo Costa, nosso prefeito aí, ele deve ser um robô. Deve não sentir dor, deve não fazer nada. Porque por isso que ele não esquenta a cabeça com a saúde. Obrigado, vereador. Obrigada aí pelas informações. Mas ele é um robô mal programado, né? Porque fosse um robô bem programado, a coisa ficaria bacana. Senhora vereadora? Pois não? Só depois me dá uma parte? Pois não. E para falar também que a diária é uma vergonha, né? R$15. R$15! R$15 uma diária de motorista, não dá nem para tomar o café da manhã mais. E nem tem. E nem tem os 15. Nem tem os 15. Entendeu? Obrigada aí pela lembrança dos 15. Aí ainda falando lá da saúde, aí nós estamos no momento de dengue. Dengue, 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 dengue. Estou até aqui, ó, com um exame aqui que eu trouxe até pro Dr. Joel dar uma olhadinha para mim. Já sabia que era dengue. Aí, você vai lá, as pessoas estão tudo fora da função. Não tem ninguém para trabalhar. São poucos os funcionários para trabalhar. Pelo menos está o foco, está o bambambam do momento. Vamos pegar todo mundo, os que estão fora da função. Mas, gente, agora nós temos que sair fora desse caos. Vamos trabalhar. Pedindo também para os donos de casa também colaborar. Porque a gente passa em quintal aí, vê tudo aberto, tudo de lata para cima, tudo cheio de água. Então, gente, vamos colaborar também. Mas eu acho que desvio de função tem que se dar quando não se faz necessário o profissional na área naquele período. Tá. Vereadora, a senhora me dá uma partezinha? Pois não. Com relação à dengue, há mais ou menos 2 semanas atrás, eu fiz um requerimento aqui solicitando à Secretaria de Saúde, que juntamente com acho que a Superintendência do Estado, que
já que está havendo um caso de dengue no nosso município, antes que se transforme numa epidemia, que passe o carro fumacê, vê o mais rápido possível a maneira de estar fazendo um bloqueio desse mosquito no nosso município. Porque senão, daqui uns dias, vai se transformar numa epidemia. Aí vai ficar difícil. Eu acredito que com esse hospital, não sei se tem soro já, mas de pirona esses dias também não tinha, não. Agora há pouco eu recebi uma mensagem aqui através do WhatsApp do secretário me informando que amanhã ele estará na superintendência, né? Tomara, ótimo, né? A Deus, que realmente isso possa ser realizado no nosso município. Mas o caso, obrigado, é querido, de extrema urgência. Só para finalizar, e o mais importante, as pessoas que estão em suas residências, vocês são as peças fundamentais para combater esse mosquito aí. Vamos dar uma olhada no quintal, vamos ajudar. Talvez, assim, os agentes estão fazendo a parte deles, mas a maioria da responsabilidade é sua. Obrigado, senhora presidente. De nada. Mas é muito pouco, né? São muito poucos os agentes. Só para finalizar, mas eu acredito que agora vai ter muito medicamento no município de Piúma. Você me dá uma partezinha, vereadora? Tô. Deixa eu só acabar essa frase aqui. Porque a farmácia, segundo, vai ficar aberta até 10 horas da noite, gente. Não sei fazendo o quê, mas tem uma farmacêutica que o horário dela em Piúma agora é das 16 às 22 horas. Parabéns, ô secretário. Entrou fazendo muita mudança. E nós estamos aqui para ver quais são as mudanças. Pode falar, vereador. Ô vereadora, por um acaso, essa farmacêutica, ela é a ex-secretária? Acredito que seja. É, Ana Luísa Matias. Mas você sabe informar por que esse horário agora é novidade no nosso município? Que vai até 10 horas da noite, não de dia? Não entendi. É bom, eu não tenho certeza, mas ouvi dizer, não me certifiquei ainda, que ela está trabalhando pelo nosso lindo consórcio, que esse consórcio é o tal, o Bambambam, em Marataízes ou Vila de Itapemirim. É lamentável ver pelo isso. Pelo consórcio. Muito aí obrigado. O horário dela tem que ser das 16 às 22 horas. Bacana, né? Quer uma parte, presidente? Eu queria uma parte, vereadora. Pois não. Eu não tenho mais isso horário. Isso aí que Vossa Excelência está falando caracteriza a bagunça, a fanfarra, a desorganização, a falcatrua que está nessa administração pública. Por quê? Alguns profissionais têm 20 horas, trabalham aqui, vêm aqui um dia só e trabalham. Alguns profissionais trabalham um dia só, vêm aqui e trabalham um dia. Outros trabalham dois dias. Uns têm 20 horas, outros têm 30 horas. Enfermeiro que não trabalha, vira uma bagunça. Eles estão assim, vão perseguir fulano, vão perseguir ciclano, vão dar mordomia, vira uma bagunça. É uma coisa que tem dois pesos e 500 medidas, eles fazem o que eles querem. Virou uma bagunça aí. É o abuso de poder mesmo. Mas, se for realmente para atender o povo à noite, ótimo. Eu vou ser uma pessoa que vou dizer assim, senhora, deu certo. Porque, senhora, às não. vezes, a mãe está com o filho chorando de manhã, ela deixa o filho dormindo à noite, né? E vai lá pegar. Mas vamos ver se isso vai funcionar. Vereador, só para uma informação. Eu gostaria de saber de Vossa Excelência se esse horário, né, que ela vai ficar das 16 às 22 horas, esse horário, a senhora tem informação que a farmácia ela vai ficar aberta ou que a farmácia ela vai ficar só lá dentro da farmácia? Então, é isso que eu estou falando aqui agora. Eu gostaria, é um horário maravilhoso. Se for ficar aberto ao público, se for ajudar a população, tudo é louvável. Se for ficar agora, se for para ficar fechada, quem vai me dizer que ela vai estar lá dentro? Se for para ficar aberto das 16... Das 16 às 22. 16. Se for para ficar aberto das 16... Presidente, corta o microfone. Se for para ficar aberta
das 16 às 22, parabéns. Parabéns, secretário. Porque o povo reclama, já fui lá muitas das vezes, cheguei lá no horário antes das 5, a farmácia já estava fechada. Então, se a farmácia ela ficar aberta até as 22 horas, até o cidadão de bem que vai procurar comprar um remédio uma hora dessa, que não acha uma farmácia aberta, o cidadão fica constrangido que não pode comprar o remédio. E se a farmácia pública do município ficar aberta até as 22 horas, aberta, tá, senhora vereadora? Senhora vereadora, aberta. Fechado com funcionário lá dentro, não. Então, vamos ver para crer. Se for dessa forma, parabéns. Mas, vereador Bernadette, já pedi uma parte aqui. Ficar aberta só se tiver medicamento, né? Não adianta também ficar aberta sem medicamento como se encontra nesse momento. Obrigado. Mas a minha felicidade toda foi essa. Quando eu soube desse horário, eu falei, opa, vai ter medicamento. Que não tem nada. Não tem nada. Eu já não sei do meu horário. Pode ser? Ele... Ah, vereadora, eu acho que isso só vai beneficiar uma pessoa, a farmacêutica. Segundo informações, ela é uma farmacêutica que é efetiva no município, teria que fazer o horário dela durante o dia no município. Segundo informações, ela vem fazendo horário dentro do consórcio em outro município, e para ela cumprir o horário dela dentro do município, fizeram essa manobra para poder ela cumprir o horário dela em Piuma. Isso é vergonhoso, gente. Vergonhoso. Isso só vai beneficiar ela e mais ninguém. Muito obrigado. Então, gente, se a gente for falar tudo aqui, o que a gente sabe e o que a gente gostaria que melhorasse, 20, 30 minutos não daria tempo. Temos muitas outras coisas só para falar. É, lá na casa de passagem, a semana passada, essa semana eu não verifiquei, mas a semana passada não tinha carro para se levar as crianças para a escola. Quem estava levando era o marido de uma funcionária. Então, gente, boa noite, muito obrigada, desculpa aí alguma coisa, presidente. Amiga Bernadette, eu gostaria que Vossa Excelência me permitisse uma partezinha. Se você me der tempo, vamos não, falar. O tempo já foi concedido, ultrapassou, mas a discussão foi de extrema importância para este município. Doutor Oswaldo, ele não está aqui no plenário, mas Juliana acho que pode responder. É, nós temos o pessoal do Conselho Tutelar, certo? O Poder Legislativo, ele pode convidar ou convocar? Então, eu gostaria que fosse convocado alguém que tenha a responsabilidade, que é do Conselho Tutelar, para a casa de passagem. Porque quando se trata de crianças, eu acho que alguém tem que se manifestar. E a gente está numa pauta, numa questão, que nós estamos debatendo, mas não procurando a solução. E qual será a solução? Eu tenho me preocupado muito com o seu discurso, com a sua preocupação. Parabéns. Mas nós precisamos que o Conselho apure-se os fatos. Se os fatos forem verdadeiros, o Conselho tem que ser punido. Porque há de obrigações deles, que eles recebem, salvo engano, pelo município, que é o dinheiro público e que é o mesmo dinheiro que se paga àqueles que trabalham na casa de passagem. Se eu estiver errado, entrando em contradição com as minhas palavras, que alguém me cobre. Ou até mesmo que as pessoas que trabalham lá não cumpram-se com seus deveres. Não estou julgando. Estou pedindo que se haja uma apuração. Então, eu queria pedir a todos os colegas vereadores que o pessoal que faz parte, que eles venham aqui. Nós vamos convocar e ouvir deles se é o ato de irresponsabilidade deles ou se o ato de responsabilidade é daqueles que estão prestando o serviço pago com dinheiro público e não estão cumprindo as suas funções. Entenda-se, não estou condenando e nem julgando, mas após as falas, eu vou cobrar. Então, quero deixar bem claro, já vou passar para o doutor Oswaldo, nós vamos convidar, convocar e ouvir aquelas pessoas
que são de obrigação de fazer o seu papel de estar atuando lá. Até mesmo que dão um parecer para o Poder Legislativo, para que nós não damos continuidade a toda a sessão. Nós temos que finalizar esse processo. Porque senão, ele só vai continuar, continuar, e nós nunca vamos encerrar ele. Não é assim na Justiça, no Ministério Público, a juíza, ela encerra-se o processo. E nós precisamos que já há 4 sessões, esta é a quinta, nós com a mesma pauta, e não conseguimos definir. Então vamos passar para a população deste município de quem é a responsabilidade. Nós estamos cobrando, agora vamos ouvir deles também. Obrigado, vereadora. Senhora Bernadette, só pegando a fala do presidente aqui, para finalizar, meu secretário favorito. Não é melhor chamar o pai das crianças, não? Porque se tem uma pessoa responsável com esse péssimo atendimento em tudo quanto é setor da assistência social, chame-se o secretário Jantos. Convoca esse cara para vir aqui para prestar conta do que ele fez até hoje, por quê? Cesta básica não tem, caixão não tem. Assistência às pessoas que precisam não tem, o CRAS não funciona, os trabalhos que eram feitos em suas residências não tem, o veículo que tinha no Conselho Tutelar cortaram, se solicita um veículo nunca tem, ou melhor, então eu acho assim, vamos esquecer de culpar os filhos, busca o pai da criança, convoca ele aqui, ouvindo ele a gente vai ter uma informação. Uma parte, excelência, parabéns pelo discurso dele, mas eu particularmente... Eu gostaria que convocasse as duas equipes. A primeira que nós citamos e depois que o secretário venha também. Isso é importante. Eu também acho, sabe por quê? Porque o pai da criança, a criança já fica na casa de passagem por conta de que o pai não tem tempo. Olha só, desculpa, mas o pai da criança que eu estou falando é o secretário Janderson. Ah, ele tá. Que é responsável, gente, pelo setor. Então vamos convocar ele. Também acho. Senhora Bernadette, peço que a senhora acabe com sua fala. Muito obrigada, desculpa aí, muito obrigada. Boa noite a todos e que Deus nos retorne para casa com firmeza. Desculpa. Vereador Eliezer Dias. Eliezer, só um minutinho, desculpa, vereadora Bernadette. Senhor presidente, me desculpa. Vereador Eliezer, só me permitindo uma parte de Vossa Excelência, que eu não quero aqui tomar o seu tempo. Doutor Joel, sente um minuto, por favor, que isso é de extrema importância. É por isso que eu falo que nós deixamos passar desapercebido quando nós falamos que iríamos mexer no regimento. E isso é importante, que a gente não atrapalhe as nossas sessões de quarta-feira. Que as convocações, nós precisamos mexer nesse regimento, não seja nos dias de quarta-feira. Faça as convocações, divulgue-se na rádio, vem aquele que tem o direito, ou entre aspas, vê pelas redes sociais, e nós damos continuidade aos trabalhos de quarta-feira. Obrigado, vereador Eliezer. Boa noite a todo o público presente, aqueles que nos assistem. Quero cumprimentar aqui meu amigo Jackson, a sua esposa Maristela. Sejam bem-vindos. Quero cumprimentar também o meu amigo Anderson, PM, que sempre está presente aqui na Câmara. Gostaria de cumprimentar também a minha amiga Luziana, que está nos assistindo pelo Facebook. Senhor presidente, mesa diretora, é muito importante para o município, para o povo piumense, quando a gente debate um assunto igual vem sendo debatido aqui dentro dessa casa, né? Muitas das vezes assuntos polêmicos, onde a gente vê que a administração não consegue ter transparência. Gostaria de parabenizar aqui a fala dos vereadores, né? Discurso fervorosos, né? Às vezes é até difícil discursar depois de tantos assuntos, mas eu separei aqui uma fala e gostaria de começar, senhor presidente, a minha fala com uma frase que eu ouvi no Facebook essa semana,
do secretário de obras André Leiber, que diz assim: o tempo de miar acabou, agora é hora de rugir. Senhor secretário, depois de 2 anos e meio, você vem falar uma piada dessa no Facebook? Você não anda dentro do município que você mora? Eu não entendi essa frase sua, quando você fala, depois de 2 anos e meio que você está sentado na cadeira, que o tempo de miar acabou. Aí eu fiquei pensando que quando você fala que agora é hora de rugir, se foi porque da sua rua que você calçou, né? Diga-se de passagem, ficou um serviço muito bom, ou se foi do recapeamento do asfalto que foi feito de 400, 500 metros. Aí, senhores, é preocupante quando a gente vê o prefeito ir para as redes sociais, depois de 2 anos e meio de mandato, e falar que aquele simples recapeamento, que é de mau qualidade, como se fosse a obra mais importante do município. Isso mostra para toda a população piumense que a administração está indo de mal a pior. Isso mostra para todos os piumenses que a gente não pode esperar muita coisa dessa administração, pelo simples fato de eu ouvir aqui os colegas vereadores falar de assuntos que às vezes algumas pessoas ainda não sabem. Vereador Pretinho. É urso ou é leão, né, vereador? É difícil. Então, assim, eu gostaria muito que essa administração tivesse o poder de fazer e mostrar, não de primeiro querer falar para a população que não é. Durante 2 anos e meio de mandato, se nós conseguimos ver alguma coisa que foi feita, foi mínima para um município que recebe royalties de petróleo, para um município que hoje tem de 82 a 85 milhões por ano para ser gasto com despesa, e a gente não consegue ver o município dar um passo para frente. A gente não consegue ver o município andar. É triste e frustrante para toda a população piumense, que esperava muito e tinha uma expectativa muito grande com o prefeito Ricardo Costa, e hoje a gente anda pelas ruas e vê o cidadão desacreditado, Maristela. A gente vê o cidadão desacreditado dentro do nosso município, e isso traz uma mágoa e uma tristeza muito grande para nós dessa casa, porque a gente trabalha com todas as armas que a gente tem para fiscalizar e tentar acompanhar esse povo, porque, como alguns vereadores aqui mesmo disse, a gente não vê problemas só em um setor, a gente vê problemas em diversos setores, e isso faz com que a gente de repente não consegue enxergar tudo. Mas uma coisa você pode ter certeza, senhor prefeito: a população está vendo. Uma coisa você pode ter certeza, senhor secretário de obras: a população está vendo. A população,
em todo momento posta em Facebook, em todo momento posta em grupos de WhatsApp, o que vem sendo feito dentro do nosso município, e é vergonhoso. É vergonhoso. Você que está acostumado com aquela política antiga, muda o seu pensamento. Porque na época fazia-se as coisas e ninguém ficava sabendo. Hoje não. Hoje você faz, você termina de fazer, já está na rua todo mundo sabendo. Isso é bom. Isso é bom para o nosso município. Porque ano que vem já é ano de eleição. E todo mundo no município hoje sabe quem é quem. Todo mundo no município hoje sabe o que pode ser, o que pode acontecer de bom ou de ruim para o município. Como diz o meu amigo vereador Tobias, ponto nesse assunto, porque o nosso tempo é curto. E eu gostaria de falar aqui do plantão do médico pelo consórcio no hospital, do doutor Cornélio. Ontem, esse médico, senhor presidente, ele estava de plantão no nosso hospital e se omitiu atender paciente. Esse médico, chamado de doutor Cornélios, ele é um médico que ele deve ter esquecido o juramento dele quando ele se formou. E uma coisa eu vou falar para você, senhor secretário de saúde, que se você voltar com esse médico para dar plantão em Piúma e ele fizer o que ele fez ontem dentro do hospital, se omitindo e não atendendo os pacientes, eu, vereador Eliezer Dias, vou dar um processo em cima do senhor e em cima do médico. E vou protocolar no Ministério Público. Porque o dinheiro nosso não é capim. O dinheiro do nosso município tem que ser gasto. E gasto com coerência. Não com bagunça. E se esse médico acha que o nosso município é bagunçado, que ele não volte aqui mais. Porque ele é médico, mas ele tem que ter responsabilidade. E ele mostrou ontem que ele não tem responsabilidade no momento que ele fala para o paciente que ele só vai atender o paciente de urgência. Então eu deixo aqui a minha indignação e falo, não volte com esse médico para o município, para o hospital, porque vocês vão ter problema com o vereador Eliezer. Vão ter problema. Eu moro próximo do hospital e é muito fácil de eu chegar com muita rapidez. Em um minuto eu estou dentro do hospital, igual aconteceu ontem. Me disseram ontem que chegaram até ligar para o prefeito. Mais 3 minutinhos. Chegaram até ligar para o prefeito para resolver esse problema. Mas como o nosso prefeito é da calça frouxa, ele não resolveu. Porque se ele tivesse pulso firme, ele tinha resolvido e não tinha deixado acontecer o que aconteceu ontem. Nós temos aqui regras. Então, o médico que vem dar plantão dentro do nosso hospital, ele tem que seguir as regras do hospital, não fazer as regras dele. Deixo aqui a minha indignação, mais uma vez. E vou conversar com o secretário de saúde. O senhor Fai. Vereador, depois só uma parte. Só pode falar, vereador. E para ajudar, só tinha um médico ontem, né? Só ele. Sim. Na verdade, são dois médicos de plantão. Sim. E ontem só tinha isso ele vem ainda acontecendo durante a semana toda. É, outra coisa, vereador, que é muito importante. Quando a gente tem um médico só, se acontece de chegar uma emergência e esse médico ter que acompanhar, ou esse médico ter que ficar agarrado ali e a recepção estiver cheia, como é que nós vamos fazer? Prefeito, pelo amor de Deus,
como o Joel mesmo aqui falou, o senhor deve ser um robô. Mas você sabe por que, que o senhor é assim? Porque o senhor não precisa do Hospital de Piúma. Porque a sua família não precisa do Hospital de Piúma. Porque quando a sua mulher precisa de fazer exame, você sabe o que, que ela faz? Ela vai no consórcio, passa na frente de todo mundo e vai para Vitória fazer. Eu estou falando, não é da boca para fora não, porque eu vi. Porque eu tenho check-in na minha mão mostrando isso. E exame de alta complexidade, que custa de 600 a 800 reais, você fez, primeira-dama, 2 em um mês só. Você fez 2 em um mês só, enquanto o cidadão está precisando na fila há mais de 6-7 meses. É vergonhoso um prefeito que ganha 15 mil reais de salário ter que passar a sua mulher na frente de todo mundo nos exames. É por isso que não funciona a saúde de Piúma. E vou te dizer mais, prefeito. Se o senhor acha que com isso que o senhor está fazendo, o senhor vai terceirizar o hospital, o senhor está enganado. O hospital você não terceiriza, porque não passa nessa casa. Aqui não passa. Se o senhor pensa que o senhor vai fazer o que o senhor quer com a saúde de Piúma, o senhor não vai fazer, não. O senhor vai se arrepender. Vai se arrepender. Porque o povo de Piúma hoje está sofrendo. Está sofrendo. E nós sofremos junto. Mas a sua hora vai chegar. Pode ter certeza disso. A respeito do lixo hospitalar, como o vereador Pretinho mesmo disse, o servidor era o servidor Nemias e o outro Mazinho. Quando abriram o porta-mala do carro, eu tomei um susto. Tomei um susto que o porta-mala do carro estava cheio de lixo hospitalar, trazendo ali contaminação, gente. E os dois servidores chegaram lá, sem luva, sem nada, pegaram aquilo e jogaram num quartinho que tem do lado de fora ali, Tobias, que você conhece. Gente, pelo amor de Deus, até quando que nós vamos ter que ver esse tipo de coisa acontecendo em Piúma? Piúma, o pessoal fala assim, Piúma é um município pobre, mentira. Quem falar isso para você, você pode falar, é mentira. Piúma é um município que anda com as próprias pernas. Piúma é um município que tem dinheiro o ano todo, não estão sabendo gastar. Fizeram aqui os discursos aqui e mostraram vários tipos de gasto que vem tendo dentro do nosso município. E nenhum deles você consegue ter um bom serviço prestado. Obrigado. Para terminar, senhor presidente, eu sei que a minha fala já passou. Eu queria mandar um recado aqui para a secretária de Cultura, Jéssica Andrade. Secretária, eu vi que estão desmontando a biblioteca do nosso município. Passei lá, fotografei, está guardado comigo. Vou acompanhar, porque eu quero saber o que, que a senhora vai fazer com aquilo ali. Se a senhora vai encaixotar e jogar do lado, ou se eu quero entender que a senhora vai abrir uma linda biblioteca dentro do nosso município, ou dentro de uma escola, ou próximo de uma escola, ou até no centro de Piúma. Mas a senhora não encaixota, não, porque a senhora vai apanhar toda quarta-feira aqui que a senhora fizer isso. Está fechada 2 anos, e agora eu estou vendo desmontar. Ou a senhora só sabe fazer contratação de trio elétrico e banda. Coisa que não é nem da sua secretaria. Mas, como existe um monopólio dentro dessa administração, quem manda
é quem está mais próximo do prefeito. Então fica aqui o meu recado, quero agradecer a presença mais uma vez de todos, e um muito obrigado e uma boa noite. Vereador Giovanni Bidim. Boa noite mais uma vez, nobres vereadores, presidente Jorge Miranda. Boa noite também ao público presente, cumprimento Maristela, vossa esposa Jackson, nosso amigo Anderson, prazer tê-lo aqui. Se não me falha a memória, o cidadão Carlos se faz presente também. É prazeroso aqui estar presente, acompanhando essa casa. Aqui eu fico com uma fala do Jorge Miranda, uma fala interessante, Jorge, que eu já iria estar citando e você faz o cumprimento. Às vezes a gente busca muito, né, a autocrítica, mas a gente não busca solução. Isso é importante a gente pontuar, porque quando a gente estiver só citando problemas, citando as dificuldades, mas não está indo até a fonte dessa raiz e fazer com que ela realmente possa ser exterminada, pouco vai adiantar. Digo isto, particularmente citei aqui semana passada sobre a questão da dengue, que é uma situação alarmante no município. Fui pessoalmente até o secretário Fire, que nos atendeu, digo de passagem, de uma maneira bastante receptiva. Conversamos por quase 2 horas sobre essa situação. E a sensibilidade foi que fez uma reunião já na segunda-feira com a equipe dele, diga de passagem, uma equipe ainda que reduzida, mas uma equipe extremamente competente da vigilância ambiental. Os mesmos traçaram uma estratégia e possivelmente vão estar vindo com uma série de mudanças no cenário. Aí fortalece o que eu vou entrar nessa casa semana que vem, uma alteraçãozinha básica na lei em relação ao procedimento da dengue, tá? Em relação ao que os agentes podem realmente fazer no quesito atuação. Isso é muito importante porque, na realidade, já há uma lei muito interessante no município. Mas só que não se cumpre. E quando conversando com o secretário, aí é triste ouvir isso, mas a reclamação da equipe, enquanto agente de endemia, é que em tempos passados a lei nunca funcionou porque a própria Casa de Vereadores criava-se um protecionismo em relação a alguns que insistiam em desobedecer aquilo que estava dentro da vigilância sanitária, uma infração sanitária. Então, na realidade, o que eu dei para ele como palavra é que eu entendo que essa casa hoje, com a responsabilidade e seriedade que existe, não vai estar suprindo e cobertando aqueles que, porventura, estiver infringindo realmente a infração sanitária. Então, a gente vai fazer apenas uma alteraçãozinha na lei e, caso sendo aprovada pela casa, essa lei passa, então, a dar o critério para que os agentes de endemias tenham realmente autonomia junto ao seu serviço, às suas atividades diárias. E aí sim, eu compreendo que a gente vai poder ter uma cidade num futuro, porque não é da noite para o dia, mas num futuro realmente mais adequada em relação à saúde no quesito dengue. Então fui lá, conversei, já atendemos esses passos junto à efetivação do problema e acredito que em breve nós teremos aqui uma solução. Em relação à fala do vereador Negão, aí também a minha fala em relação à procura que me vieram até hoje em relação a essas questões mesmo das filas na madrugada, que é algo realmente desgastante, desumano, concordo plenamente que a gente precisa criar um método diferenciado para as marcações de consultas, para que não haja realmente essa situação perversa que está acontecendo. E aí a minha fala contigo, vereador Negão, que trouxe a preocupação à tona, é exatamente de comunicarmos, ligarmos para o secretário, marcarmos uma reunião com ele o mais breve possível. Não sei se vai ser possível amanhã por conta da mensagem que ele encaminhou, que vai estar em Vitória, mas que nós pudéssemos, vereador Negão,
diante da reclamação da sociedade, sentar com o mesmo e dinamizar uma possibilidade de mudança nessas marcações. Então, o vereador Pretinho se coloca também à disposição de participar. Saindo daqui, vou tentar ligar para o secretário, marcar essa reunião e comunicar então os pares para que a gente possa estar presente tentando diluir essa problemática. E é nesse sentido, vereador Negão, que eu acho que é o trabalho que a gente possa estar fazendo. De estar indo em loco, estar indo até quem pode realmente mudar o cenário e tentar mudar. Esse é o meu objetivo. Então, coloco à disposição, ligando, eu comunico ao vereador Pretinho e ao vereador Negão para que a gente possa estar presente. À disposição, vereador. Tenho certeza disso, vereador Negão. Tirando essa questão da dengue, a gente já está caminhando para que a gente possa melhorar a conduta, gostaria de citar ao presidente da casa e fortalecer, né, que eu ontem estive aqui na comissão dos vereadores, solicitei a retirada do projeto que entraria hoje para votação no quesito a lei e as mudanças da lei do Conselho de Saúde, porque estava havendo algumas situações adversas perante até a própria sociedade, né, que vieram procurar. E eu acho interessante, então, e aí solicitamos, aí eu peço ao presidente, que efetive o convite ao Conselho de Saúde e ao Secretário de Saúde para estar presente aqui conosco. A sugestão que foi que na terça-feira próxima, no horário da reunião das comissões, se fizesse presente aqui os membros do Conselho, o Secretário de Saúde, juntamente com os vereadores, para discutir o projeto. Se é possível fortalecer o projeto, se é possível melhorar o projeto. E aí nós vamos, então, estar votando com tranquilidade para que o projeto seja o melhor possível para o município. Só fortalecendo, então, o convite, presidente, para que não deixe de passar batido, senão o projeto vai ficar uma semana a mais aqui na casa. Aqui gostaria também de citar, é uma fala que eu iria fazer e o vereador Eliezer até se pronunciou de forma muito enfática, né, em relação ao hospital de Piúma. Hospital esse que mais uma vez se discute, como toda semana. Hospital esse que vem sendo, de forma sistemática, criticado pelas atividades ali representadas, que seja pelo médico, que seja pela falta de medicamento, que seja pela falta de limpeza. Enfim, o hospital já é uma discussão aqui há tempos em relação ao caos que se encontra. E aí o vereador Eliezer, por sua vez, está no direito dele, lógico, como vereador, de se manifestar contraditório a qualquer possibilidade de encaminhar para uma instituição filantrópica, uma organização, para que assuma a administração daquele hospital. Então, na realidade, é uma linha de pensamento do vereador, mas a minha linha continua sendo: não é o prefeito que está pagando o preço. Quem hoje está pagando o preço por um hospital da maneira que se encontra, e há tempos, é a população piumense. Tudo o que ouvimos aqui hoje, a gente ouve sistematicamente, toda semana. Dificilmente não há uma semana que o hospital está em questão aqui por alguma deficiência, alguma debilidade. E aqui já nós já discutimos, um ano passado já falamos, realmente... Dentro do cenário de votação, precisa de 8 votos na casa, entre 11, e hoje nós não temos os 8 votos. Mas a maioria vota a favor, isso é importante dizer, a maioria vota a favor, mas tem uma parte que realmente encontra-se contraditório à proposta. Mas enquanto a gente achar que o prefeito está fazendo um uso negativo da instituição para terceirizar, é você, cidadão, que paga o preço.
Por mais uma vez, é você, cidadão, que lá vai no hospital e o médico que está recebendo para te atender inibe a possibilidade disso acontecer e você, mais uma vez, volta para casa com dor. Mais uma vez, volta para casa mais doente do que foi no hospital. Então, na realidade, é uma proposta que foi discutida. Eu acho que em algum momento a gente tem que retornar a essa casa com as sensibilidades dos nobres vereadores. Porque, na realidade, no atual momento, não adianta. Semana que vem vai outra vez vir discutindo aqui. Na outra semana, fica à vontade, na outra semana vai discutir mais uma vez o hospital. E até quando? Aí pergunto, não, mas o prefeito está fazendo isso para que aconteça tal situação, para que terceirize. Quanto tempo o hospital de Piúma não tem uma cirurgia eletiva a mais simples possível? Fala para mim, há quanto tempo não tem? Há quanto tempo não temos partos realizados no município? Então, na realidade, é uma situação, vamos ser sinceros, deixamos ser a fantasia de lado, um município como o nosso, com a renda como o nosso, por si próprio, não terá uma maternidade, por si próprio não terá novamente, por mais que fale em questão de sala cirúrgica, de voltar às cirurgias, não terá. Já foi-se o tempo que fazia o parto com o médico, e esse mesmo médico era o pediatra, esse mesmo médico era o obstetra, esse mesmo médico ele fazia todos os setores, onde a enfermagem que deveria de estar presente nem sequer era enfermeiro. Então, na realidade, tudo aquilo que antigamente era possível e que não havia custos, hoje, dentro da preconização do Ministério da Saúde, mudou. Hoje você tem que ter responsabilidade com a saúde da cidadã que ele está e daquele ente que está vindo ao mundo. Vereador, depois você me dá uma parte? Sim, com certeza. E para que isso aconteça, é necessário que haja estrutura, é necessário que haja realmente uma situação adversa que temos. Então, na realidade, é muito sensato a gente criticar, mas mais sensato ainda é a gente entender como pode melhorar. Ah, não vamos optar por uma empresa filantrópica, uma instituição filantrópica assumir a organização do hospital. Mas o que nesse momento está sendo discutido nessa casa, e a gente iniciou o processo de discussão lá no ano passado, o que efetivamente está sendo discutido aqui nessa casa para que essa realidade mude? Além de críticas semanais, nada. Sequer marcamos uma reunião com o secretário de saúde, na época secretária, para que pudéssemos juntos discutir uma reformulação do sistema. Então, na realidade, é muito fácil a gente estar criticando, a gente não querer que as empresas que já têm um rol nessa área assumam a administração, mas também a gente precisa fazer a nossa parte de, no mínimo, discutir outras possibilidades que, no entanto, até hoje a gente não fez. Enquanto isso, para finalizar e passar a fala para o nobre vereador Eliezer Pretinho, a população de Piúma continua e vai continuar sofrendo com um serviço prestado de uma qualidade inferior, infelizmente. Vereador obrigado. Eliezer. Vereador, esse mesmo prefeito, o Ricardo Costa, quando foi prefeito em 2010, 2008 a 2012, ele fechou o nosso centro cirúrgico. E aí ele saiu e agora quando ele voltou, ele pegou o nosso hospital funcionando, ele pegou o nosso hospital redondo, ele pegou o nosso hospital com credibilidade. E em 2 anos e meio ele conseguiu acabar com a credibilidade no hospital, ele conseguiu bagunçar o nosso hospital. Hoje, para um médico vir trabalhar em Piúma, é uma dificuldade. E nós tínhamos médicos de ponta que trabalhavam dentro do nosso hospital. Né? Eu sei que a sua fala tem peso, mas de repente o senhor não sabia do que vinha acontecendo desde a vez que ele foi prefeito. E hoje nós não temos maternidade, hoje nós não fazemos mais cirurgia dentro do nosso município, porque o atual prefeito fechou.
E na época, quase que ele fecha o hospital, igual ele está fazendo agora. Muito obrigado, vereador. Tá. Em relação ao conhecimento, eu trago à tona, nobre vereador Lezé, que tem um total conhecimento de toda a conduta, porque há muitos anos eu represento, ainda que não como vereador, mas juntamente com o vereador Negão, o município de Piúma enquanto conselho de saúde. E é por isso que eu digo, vereador Eliezer, que não é de hoje que as reclamações existem. Ainda que não aqui na Câmara, mas pelo conselho de saúde, há muito tempo o hospital de Piúma fecharia as portas e teria, sim, então, ali um PA. Fecharia as portas de um hospital que não funciona e teria ali um PA resolutivo. A proposta do conselho sempre foi essa. Porque não tínhamos e não temos um hospital de relevância. Então, a questão médica, particularmente dizendo, eu não acredito que hoje nós não temos bons médicos porque o hospital está assim, está assado. O que eu acredito... Porque, me perdoe, irmão, o médico está vindo por questão capitalista. Se você pagar, ele está aí. E assim é a roda viva dentro do capitalismo. Se pagar, ele está ali. Então, na realidade, não desqualificando também os médicos que estão lá, porque não é por causa de um que eu vou desqualificar todos, mas o que eu quero dizer quando eu falo para a sociedade de Piúma, eu não estou falando hospital meia boca. Quando você fala que o hospital está redondo, mas está redondo dentro daquela prática de consultas. O que eu quero dizer para você, vereador Eliezer, que nós queremos um hospital de Piúma tão digno quanto dos municípios que há ao nosso redor. Por que Anchieta pode ter um hospital melhor e nós não? Por que Itapemirim pode ter um hospital tão bom quanto o nosso não? Então, na realidade, quando eu falo, e talvez vocês não me entendam, e você tenta rebater dessa forma, eu não quero um hospital redondo que simplesmente atenda uma consulta ambulatorial. Que a consulta ambulatorial, na realidade, ela deveria ser feita dentro dos PSFs, da Estratégia de Saúde da Família, e não lá no hospital. Então, quando um não funciona, o outro acaba sobrecarregando. Então, na realidade, não é que eu não saiba, que eu não entenda... É porque eu vivenciei todo esse trajeto que hoje eu falo com a Vossa Excelência. Nós queremos mais. Já que o problema não é o orçamento do município, como todo mundo fala, a gente precisa mais, a gente precisa avançar, a gente precisa dar dignidade ao nosso povo e não ficar almejando e mendigando outros municípios quando a gente precisa de saúde. Então, na realidade, o que eu falo não é simplesmente uma consulta ambulatorial. Era sim realmente representar, quando ali chegar, quando precisar do hospital, você ter resolutividade nas ações. Por favor, para o vereador Pretinho. Obrigado pela parte. Quando Vossa Excelência está falando, eu fico assim até emocionado. Vereador, quando tudo teoricamente fica muito fácil. Piúma tem estrutura hoje? Eu acredito que sim. Nós temos médicos bons, nós temos efetivos bons, temos motoristas bons. Temos farmácia. O que falta é arrumar uma pessoa de peito que possa administrar corretamente. Você quer ver um exemplo? É justo hoje nós pagarmos quase 40 mil reais por mês numa locação de ambulância, sabendo que nós temos uma ambulância que por R$ 1.300 ela volta a atender? Não faz porque não quer. Quando você fala que nós não temos diversas especialidades, eu concordo, não seria melhor trazer o profissional para cá do que alugar uma van, quase 1.200.000 por ano, para levar para Vitória essas consultas, onde as pessoas passam fome e sede lá o dia todo? Então, concordo com Vossa Excelência em parte, mas tem coisa que cabe ao secretário de saúde, não esse Wi-Fi que está aí não, o secretário de saúde tomar uma posição e administrar os recursos que tem. Agora, se Piúma não tivesse dinheiro na saúde, não tivesse profissional, não tivesse um hospital, você pode ter certeza que eu seria a favor de um projeto desse também. Mas do jeito que as coisas se encontram hoje, nós temos uma estrutura, nós temos bons profissionais. O que falta é o quê? Gestão. Eu não estou aqui fazendo política de A e B, não. Realmente, quem é o prejudicado hoje é a população de Piúma. Você vê quando um vereador vai a Brasília, busca um recurso de 500 mil e esse recurso se perde por falta de projeto. Então, fica difícil a gente
é tentar trazer uma solução daqui. Eu acho que a solução melhor, quem sabe, se Vossa Excelência abrisse coração com a sua experiência, assumisse a Secretaria de Saúde, que eu tenho certeza que o recurso que o senhor tem na mão, a capacidade e o conhecimento, vai tocar isso para frente. Então, obrigado pela parte, vereador. Vereador Negão. Vereador Pretinho, você acabou de falar agora, mas eu vou usar esse termo, mas não se sinta ofendido não, que eu já ia usar esse termo mesmo. Eu acho aqui que nós temos que parar, que esse radical, a coisa está radical, o povo não quer mais ouvir esse tipo de coisa. Toda quarta-feira nós temos aqui que falar do hospital. Penso eu o seguinte, Anchieta, o Hospital Menino Jesus e Itapemirim, tudo administrado pela OCIP. Iconha, Renovo, tem problema? Tem problema. A empresa que ganhou lá, não significa que é a empresa que vai ganhar aqui. O negócio é o seguinte, o negócio é que nós temos que deixar de puxar a corda para lá e para cá. E o povo está no meio sofrendo. Nós temos é que resolver. Portanto, desde já eu peço ao excelentíssimo senhor prefeito, mande o projeto para cá, mande o projeto de volta, passe ou reprove, porque eu estou aqui para até o último momento do meu mandato que eu estiver sentado nessa cadeira para votar o que é o bem para o povo. Eu não vou puxar nem para o lado A e nem para o lado B, porque se a gente for olhar por esse lado, a população paga. Desde 2012... Em 2012, na eleição, na política em 2012, prometeram e pediram. Isso está gravado. Pediram à população de Piúma, quem quiser fazer filho, que faça, porque nós vamos fazer parto no hospital de Piúma. Passou-se 4 anos, isso não aconteceu. Então nós temos que parar com isso. Mande o processo para cá, porque passou 4 anos. Mande o projeto para cá, porque passou 4 anos e nada mudou. 4 anos se passou, foram ganhar filho em Itapemirim. O meu filho nasceu em Itapemirim. 4 anos se passou, foi nascer crianças em Anchieta. 4 anos se passou, foram nascer em Alfredo Chaves. Promessa! O povo tem que deixar de ser enganado. O hospital de Piúma está servindo de palco, palanque político. Então nós temos que acabar com isso de uma vez. Senhor prefeito, mande o projeto para cá, para que essa casa reprove ou aprove, para que isso acabe de uma vez. Foi reprovado, ninguém mais vai se discutir sobre isso. Porque no hospital tem consórcio, no hospital lá tem fulano lá que é do consórcio, tem Bertano que é do consórcio, o vereador Pretinho falou do assistencialismo. Poxa, isso aqui não é Big Brother, gente. Isso aqui não é Big Brother para ninguém encher o peito e falar do consórcio e falar que é assistencialismo. Mas estão lá junto, estão utilizando da máquina pública. Se hoje o vereador Pretinho falou que ele não utiliza, tudo bem. Mas se hoje o consórcio gasta o valor que gasta, estão atropelando o sistema, como Vossa Excelência falou que estão atropelando o sistema. Então vamos falar a verdade. Vamos dizer a verdade, em cima do próprio palanque, já ganharam eleição atropelando o sistema. Então se tem que acabar, dente-se o hospital. Se a gente conseguir, se o projeto passar aqui, isso passar, e a gente dá na mão do município, acabou. É ambulância eles que vão tomar conta, é médico eles que vão tomar conta. Eu duvido que se fosse o município que estivesse lá, se o doutor, que o vereador, ele exercitou, ia fazer esse tipo de coisa. Por quê? Porque eles não iam querer passar por isso. Rua! Então, a população tem que preste atenção por aqueles que estão aqui transmitindo para vocês coisas, achando que lá na frente vocês vão... Vereador, e qual será... Que lá na frente... A parte é dele, você tem que pedir a ele, vereador, só um momentinho. Desculpa, que lá na vereador. Frente, não, você pede a ele. Que lá na frente, a parte, vereador. Tudo vai mudar e que vocês vão votar. Isso aqui é uma câmara, nós temos que ter atitude. Isso aqui
não é Big Brother. Muito obrigado, meu querido, pela parte, Giovanni. Vereador Giovanni, senhor vereador, eu peço que o senhor cabe com sua fala. Não, só tá, eu só vou passar a fala para o vereador Jonas. Ele me citou ali, depois eu quero falar. Tá, posteriormente. Obrigado, vereador, pela parte. Mas só lembrando aqui, os discursos hoje estão calorosos. Parabéns, Inegão, pela sua parte. Só lembrando, o município de Anchieta hoje, o hospital é administrado por uma OS. Itapemirim, Itaipava, uma OS. Santa Helena, uma OS. Guarapari, Hospital Infantil, uma OS. Poxa, será que Piuma é o único município no meio desse meio aí que vai dar errada a coisa? Nós queremos é o bem do povo piumense. O povo de Piuma está merecendo uma qualidade naquele hospital. Isso tem que mudar. Essa postura nossa aqui, dessa Câmara, tem que mudar. Parabéns, Negão, por sua fala. Parabéns. Só para concluir aqui, vereador. Eu concordo com a fala do vereador João. Duvido que ele tenha coragem de dar dinheiro na mão de noiado para comprar as coisas. Deixa eu falar uma coisa aqui, ô vereador. Quando veio o projeto de 35 milhões aqui, com 2 milhões por mês que ele ia pegar lá de pagar de prestação, ele ia construir a orla. Só para critério de esclarecimento, um recurso do Estado de 4 milhões e meio, a obra está parada e não vai fazer. Então, se ele não consegue administrar com 4 milhões e meio o recurso do Estado, você imagina uma terceirização que não vai ficar no mínimo por menos de 9 milhões. Então, eu acho que não vamos levar esse assunto à frente, cada um tem a sua opinião, cada um tem o seu pensamento, mas eu acho que falta gestão, que dinheiro está sobrando. É, só então para finalizar, e que foi muito bom o processo de discussão, mas volto a falar em cima da fala do vereador Pretinho. Não, estou falando porque se qualquer coisa... Não, porque volto a falar que é aquela situação de novo. A debilidade pode existir no executivo, mas há uma casa com 11 vereadores para suprir essa debilidade. Quando a gente fala na OCIP, a OCIP ela tem contrato a ser cumprido, tem metas a ser cumpridas. Se não for cumprida, rompe-se o contrato, tchau e benção. Então, é uma certeza do errado, de algo que nem se existiu, mas a gente prefere ficar na certeza do que está ruim. A gente prefere ficar na certeza do que está péssimo. Mas a gente não consegue ter o coração aberto para se arriscar naquilo que é novo, que pode ser melhor. Que seja por questões de como você mesmo falou, vereador, que seja por questões políticas, que seja por questões de grupo, que seja... O que precisa realmente Piuma é abrir os olhos, o coração, para aquilo que é bom ou não para o município. Acabou essa questão realmente de ficar por questões contraditórias ou não política, mas a questão mesmo é questão ideológica de melhoria para o município. Já alongamos demais, foi ótima discussão, a gente precisa de momentos mais como esse, presidente. Senhor presidente, acabou a tribuna dos vereadores. Não, boa noite não. Eu vou pegar a fala de alguns colegas e vou ter que encerrar aqui a sessão, né? Até pela questão de quando nós falamos... Senhor presidente... Antes do senhor encerrar, eu queria parabenizar o senhor hoje pela flexibilidade do horário que o senhor deu para cada um dos vereadores aqui falar do que vem acontecendo dentro do nosso município. Muito obrigado. Obrigado. Ninguém pode me cobrar, mas é questão de tempo, porque eu dei o tempo, ultrapassei até descumprindo o regimento da casa. Mas eu fiquei um pouco confuso, né? E fiquei assim, admirado com todos os discursos. Mas quando faz o discurso, né, do colega que temos o profissional e o profissionalismo não é posto em prática, aí eu passo desacreditado daquele que é profissional. Não que eu passei por eles, mas pela aquela questão que nós discutimos. É profissional? E por que, que não está resolvendo a questão daqueles que mais necessitam do nosso hospital? Eu não estou sendo crítico, eu estou falando a palavra acima daquilo que a gente ouve em alguns debates. Ao profissionalismo, então, ele tem que cumprir com aquilo, o concurso que ele fez para cumprir aquele profissionalismo, que talvez não é o profissional e está tirando a vaga até mesmo daquele que queria estar ali prestando um serviço de boa qualidade. Vereador Pretinho, vai não. A questão das contas do ex-prefeito, Samuel Zuck, e do atual prefeito, professor Ricardo, todas as duas se encontram no Tribunal de Contas. E a pedido do vereador,
eu vou convidar qualquer um dos colegas para que possam ir comigo ao Tribunal de Contas. Eu não vou trazer só do ex, vou trazer do atual também. Né? Só lembrando que a gente não pode, né, ficar aqui, deixar as coisas passar e não ter atitude. Né? Também queria aqui, né, falar um pouquinho rapidamente, quando o colega vereador fala a questão do georreferencial da administração passada, ele foi feito em cima daqueles que ganham menos do que um salário mínimo, a pagar desproporcional mais do que um salário mínimo, enquanto aquele que tem uma renda per capita superior a 20 salários mínimos não foram cadastrados dentro do georreferencial. Uma covardia às pessoas carentes que estão cadastrados no programa de extrema pobreza deste município. O ato de covardia foi com aqueles que menos são favorecidos perante a nossa sociedade. E favoreceu, por questão política, aqueles que ganham mais. Isso é um descaso do gestor passado, favorecendo os grandes empresários e prejudicando os pequenos, que hoje lutam com dificuldade e até mesmo indo responder processo judicial, porque de um serviço que não foi prestado, mas a empresa recebeu R$1,5 bilhão de reais e foram embora levados no helicóptero e mala pelos ares de Piúma. Também quero aqui fazer uma cobrança em relação ao projeto do colega vereador Tobias, de extrema importância. Mas nós temos que cobrar aqueles que fizeram o concurso público e passaram pelos seus méritos, que não está lá por indicação, do fiscal do Código de Postura. Isso está na lei, é previsto, mas eles não cumprem com suas obrigações. E eu quero deixar uma fala rápida. Eu passei numa casa, uma residência, e fiquei abismado. O cara construiu uma mansão em 3 lotes. Não recuou o lote, plantou a árvore na rua, via pública. Não adequou a plantação daquela árvore, que eu não sou contra, eu sou a favor, dentro de um projeto de lei que favorecia ele e a população. Mas ele fez questão de invadir o espaço que era dele, tirar o direito do cidadão, o pedestre que transita dia e noite pelas ruas, mas não teve a coragem de fazer também uma calçada. Mas conseguiu fazer uma casa muito boa, como outros têm feito dentro do nosso município. Mas aí eu pergunto, aonde que ficam os fiscais do Código de Postura? Como o colega vereador Petinho falou aqui, que lá no município de Anchieta, funcionou. Mas aqui tem que funcionar também. E eu já fiz o Oswaldo um pedido de informação, cheguei atrasado um pouco hoje na Casa de Lei, que eu quero o nome desses fiscais e quais foram os serviços prestados dos últimos 6 meses. Porque isso é de obrigação deles. Eles não precisam nem que os vereadores cobram. Mas a partir do momento que eles estão nas ruas, ele tem a obrigação e o poder do amparo da lei, pelo concurso público que ele fez, de atuar e notificar aquela pessoa que joga o entulho no momento errado, na hora errada, que põe um caminhão de brita ou de areia na rua e deixa meses. E essa brita vai rolando, vai rolando, vai rolando, quebra a para-brisa de carro, machuca o pé de alguém. Eles são responsáveis, mas não fazem o seu papel. Mas eu tenho certeza que mês de dezembro está todos eles lá na praia fiscalizando. E quero dizer outro para os fiscais do Código de Postura. Passei no posto de gasolina e fiquei triste e muito preocupado. A quantidade de cadeiras, mesa e de pessoas tomando cerveja ao lado das bombas e fumando. Mas se fosse no mês de janeiro, tinha um batalhão de fiscal lá. Se fosse no mês de dezembro, fevereiro, tinha um batalhão de fiscal lá. Que foram aqueles fiscais que nós aqui votamos com a nossa responsabilidade e não com a deles. E não cumprindo o seu papel. Mas eu quero informação. Quero também deixar bem claro aqui com os colegas. Eu não quero aqui ser crítico, mas eu acho que o secretário de saúde tem muito pouco tempo. Wi-Fi, concordo com Vossa Excelência. Mas eu acho que o tempo é pouco.
não chegou o tempo ainda dele tomar essas atitudes, essas providências. Eu acho que ele tem que ter um pouquinho de carinho, de dignidade, porque eu ouvi de um profissional. E quando eu falo de um profissional, porque eu já passei pelas mãos deles, que é o colega vereador que não se encontra, não gosto de citar nome porque ele não está no plenário, doutor Joel, que nas palavras dele, doutor Joel, ele foi um bom secretário em Anchieta. Nas palavras do doutor Joel. E tinha mais vereadores ao meu redor. Vamos esperar, colega, pelo menos 3 meses, que seria o tempo para ele fazer um cronograma, uma organização e tentar colocar as coisas para fluir. Fiquei muito feliz quando ouvi da vereadora falar, não pelo mal, mas vamos apurar a questão de até a farmácia básica e as 22 horas. E digo por quê. A informação que eu tenho, que realmente eu não posso ser omisso, e cobro a falta muito grande de remédio em nosso município. Mas também tem uma informação que há carretas e mais carretas de remédio chegando. Que isso seja verdade e não mentira. Quem sabe, talvez, é um novo sistema, até porque acredito eu que as farmácias, acredito que existe uma lei aqui na nossa casa, que uma farmácia tem que estar de plantão 24 horas. E não tem, não se cumpre a lei. Mas a municipal, do dinheiro público, ficando até as 22, atendendo a população, aí eu vou parabenizar aqui o secretário. Mas se for para ficar as 22 horas de porta fechada, eu peço uma nota de repúdio de todos os vereadores, não uma nota, mas em fala parlamentar, aqui no plenário, contra o secretário. Mas se for, entenda-se bem, para ficar até as 22 horas atendendo a população, até mesmo um mecânico que chega após as 17 horas, um pedreiro que chega após as 17 horas, e outros trabalhadores. E eles vão ter o direito de até as 22 horas apanhar esse medicamento. Queria também... Está encerrando. É a última fala. Eu admirei a sua fala. Agora eu vou te falar uma coisa para você. Pode ter certeza a toda a população, aos críticos e às não críticos. Ai desse município, ai das consultas complexas dos especialistas que não tem nesse município. Não só nesse, como em outros. Se não fosse a política de assistencialismo. Quantas pessoas que querem um neurocirurgião, e aí é onde entra a política de assistencialismo, não sei quem é que faça, mas que pega o cidadão e leva até a Vitória, a capital da cidade. E as pessoas ficam muito gratas. Talvez até não reconheça, mas isso nunca vai acabar, porque somos o menor município do estado do Espírito Santo. Até podemos ser o menor município em todo o território nacional. Porque nem nos grandes vão acabar. E eu tenho certeza de uma coisa. A força de vontade de mudar a história da política é muito. Mas de uma coisa vocês podem ter certeza. Não vai ser por Piúma. Não vai ser por Piúma. Querer nós queremos. Mas precisamos que as grandes capitais, aonde os maiores redutos e as maiores forças políticas comecem de lá. E muitas coisas na capital já estavam acontecendo. Coisas que no passado nunca aconteceu. Mas mesmo assim, são críticos ao governo do Jair Bolsonaro. Crítico por umas coisas, elogio de outras. Mas vamos dando continuidade. Queria aqui, com muito carinho, fazer um agradecimento. Agradecer o secretário de obras, André Leib. Que quando alguns colegas vereadores, que eu não me lembro aqui quem foi, fez uma reivindicação lá do bairro Pio Minas, aonde, quando se chovia muito, se enchia a casa da população. E ali o secretário de obra, com muito carinho, com muita preocupação, numa audiência pública que acontecia no IFES, ele falou assim, vereador, nós vamos fazer. Eu seria ingrato só de pedir, não de agradecer. E a obra foi concluída. Alguns meses atrás, que eu não quero citar nomes, algumas pessoas daquela comunidade, além de procurar o parlamentar,
o vereador desta casa, procurou outros colegas que estão aqui nessa sessão, para que acontecesse ali, naquele bairro, uma extensão de rede, onde as pessoas estavam construindo suas casas, mas não estavam tendo condições de ter energia elétrica. E esse secretário, juntamente com esse prefeito, com essa pequena obra, ele foi lá e instalou poste em toda aquela comunidade. São coisas que têm que ser cobradas, mas têm que ser lembradas. Seria um ato de ingratidão. Não é muito, mas é um pouco que vai beneficiar muito. E esse pouco asfalto que foi feito, mas somente ter um conhecimento e entendimento, aqueles que transitavam naquela via de buraco, que hoje eles não são críticos. Eles falam que não vão mais gastar carro em oficina mecânica. O mecânico talvez vai ficar no prejuízo, mas aqueles que beneficiam daquele espaço são agradecidos. Os comerciantes, aqueles que transitam no direito de vir da rodovia Jorge Feres para o bairro do Céu Azul. Queria agradecer a presença de todos. Venham à Casa de Lei, como o vereador Eliezer foi cobrado alguns dias atrás, mas é aqui que você sabe o papel, a função, a cobrança de cada um de nós vereadores. E se você não vem aqui, você não tem informação. Chamar o colega vereador de omisso, mais omisso é aquele que não tem o conhecimento e não conhece o trabalho de cada um desses vereadores que estão aqui. Quero agradecer mais uma vez ao pessoal da rede social, vocês que estão aqui no plenário, a filha do meu amigo, amigo que eu digo que é amigo mesmo. Eu esqueci seu nome, filho do Maristela, filho do meu amigo Paulo Scherg, o companheiro e amigão também de muitas histórias, filho do meu amigo Jaime, Jackson. Seja bem-vindo a esta casa, filho de Jaime, parceiro, né? Nós estamos aqui para tentar solucionar um pouco de cada, mas nós precisamos dar fim a cada processo que chega aqui, para que não vire uma história sempre sendo contada e nunca chegue ao seu fim. Uma boa noite a todos, não tendo mais nada a tratar, essa sessão está encerrada.